Muito boa tarde para você ligado no nosso futebol. E daqui a pouquinho você vai conferir com a gente a semifinal entre América e Baraúnas, direto da Arena das Dunas, palco de Copa do Mundo. E hoje palco para esse jogo importantíssimo, para cravar aí o último finalista para a decisão do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Bom, o ABC já conseguiu a sua classificação para a decisão ao bater o Santa Cruz de Natal nas penalidades. 2-2 no tempo normal e nas penalidades, 4 para o ABC, 2 para o Santa Cruz de Natal. O ABC já está na decisão do primeiro turno do Campeonato Potiguar. O América, que durante a semana carimbou a sua classificação para a segunda fase da Copa do Brasil, encara daqui a pouquinho o Baraúnas. O América, que até aqui está invicto no Campeonato Potiguar, em 6 jogos, 4 vitórias e apenas 2 derrotas. Do outro lado, o Baraúnas, comandado pelo Marcelinho Paraíba, que tem 50% de aproveitamento na competição, tem 3 vitórias e 3 derrotas em 6 jogos. Dessas 3 derrotas, 2 delas pro ABC. Você viu ali o Souza, nessa grande referência técnica que tem no time do América, esse grande líder do América, puxando o pelotão. Do outro lado, experiente Edson, goleiro da equipe do Baraúnas, já passou por diversos clubes no futebol brasileiro e agora defendendo pela primeira vez as cores do Leão. Bom, jogadores vão se perfilando para você no estádio da Arena das Dunas. E é claro, teremos a execução do hino, daqui a pouquinho as escalações iniciais para você. Olha que coisa maravilhosa, esse sobrevoo na Arena das Dunas, né? Que arquitetura perfeita desse estádio, já ganhou prêmio e tudo por conta dessa arquitetura. Bom, a criançada estava ali com os jogadores do América, e agora o cumprimento dos jogadores do América com o corpo de arbitragem, também o cumprimento com os jogadores do Baraúnas. É uma grande oportunidade para o Baraúnas, equipe que veio da segunda divisão do Campeonato Potiguar, foi o campeão da segunda divisão na temporada passada e agora está aí na elite do futebol do Rio Grande do Norte, tendo oportunidade de enfrentar esse gigante que é o América. Então daqui a pouquinho você vai conferir com a gente as emoções de América e Baraúnas. Ó, meta de likes pra você que tá acompanhando, hein? Meta de 5 mil likes, aquele joinha maroto, larga o joinha pra gente. Já temos quase 100 aí, mal começou a transmissão. Por quê? Porque é claro que vocês abraçam o futebol, dão aquela força aqui pro nosso canal e sabem, né, que a gente tá levando pra vocês um conteúdo de muita qualidade. É a nova parceria que temos aí, nosso futebol e o América. Bom, compartilha também o link de transmissão. Você é torcedor do América? Espalha nos grupos de WhatsApp, no Telegram. Convida a galera, fala, ó, 0800, tá na faixa a transmissão do jogo do Mecão contra o Baraúnas. Então espalha aí, convida todo mundo pra galera poder acompanhar com a gente aqui. Bom, vamos trazer já já as escalações, né, pra vocês, trazer os 11 iniciais do Marquinhos Santos, treinador que eu conheço muito bem. Tive a oportunidade de conversar com o Marquinhos Santos em 2019, quando ele comandava o Juventude, né? Na ocasião, Juventude viajou para o Acre, ficamos lá no mesmo hotel. Então, tive a oportunidade de conhecer pessoalmente o Marquinhos Santos, bater um papo sobre a história dele, sobre esse trabalho dele com o futebol. 44 anos de idade, está na primeira temporada dele comandando o Mecão. Do outro lado também, um cara que eu conheço muito bem, né? Marcelinho Paraíba, ídolo como jogador, passou em diversos clubes aí comandando o Baraúnas. Bom, escalação do América. Tem o Renan Bragança no gol com a número 1. Norberto pelo lado direito com a número 21. Experientíssimo Rafael Jansen, 34. Alan com a número 3. E o João Lucas na esquerda com a número 6. O Matheus Ferreira tem a 33. O Vila tem a 8. E o Souza, né? O Souza com a número 20. Mateuzinho, 32. E o Cauã Paixão com a 7. O Gustavo Henrique com a número 29. O 4-3-3, né? É a escalação do América para esse jogo. Escalação do Leão também. Colocar a escalação do Baraúnas. Com o Edson no gol, 38 anos, experiente Edson. O João, pelo lado direito, tem a número 2. Jean com a número 4. E o Wallace Ferreira com a número 3. Riquelme tem a 6. Cleilton tem a número 5. Ramon Gabriel tem a 8. Igor Balotelli, 11. Adalgiso Pitbull tem a número 19. Ricardinho, 10. E o Léo Bahia tem a número 9 também, num 4-3-3, o Marcelinho Paraíba para esse jogo. Trazer também a arbitragem para essa partida. A gente vai esperando, vamos confirmar, colocar na tela para você
a equipe de arbitragem também. E já já vou apresentar o nosso comentarista para esse jogo, hein? Vem muito bem acompanhado, obviamente. Quando você está vendo aí o experiente Adalgisio Pitbull, né? 34 anos de idade. Pouco tempo estava jogando na Tailândia, né? Foram 3 temporadas na Tailândia. E agora voltando aí para o Baraúnas. Foi revelado pelo Baraúnas e tendo a oportunidade de atuar aí no Baraúnas novamente. José Nascimento é o árbitro. João Henrique Queiroz, o primeiro assistente. A Débora Martins é a segunda assistente aí do José Nascimento. Então, daqui a pouquinho tudo pronto para você conferir as emoções de América e Baraúnas. É o Campeonato Potiguar, semifinal do primeiro turno. Ontem tivemos um jogo, ABC e Santa Cruz de Natal. O ABC avançou para a decisão do primeiro turno. E agora fica aguardando aí o jogo entre América e Baraúnas. Vai acompanhar de camarote com a gente aqui no nosso futebol. Já tem uma galera, né, acompanhando por aqui. O Renato Pereira, a galera do... O Ademir locutor, grande Ademir, fera braba, tá com a gente. O Luiz Felipe Silveira, o Hudson Liberato tá por aqui também, torcedor do América. Thiago Gil, Facundo. Bom, galera, você que tá acompanhando, deixa o like aí pra gente. Compartilha o link de transmissão. E é assim que você fortalece aqui o nosso futebol e fortalece essa nova parceria com o Campeonato Potiguar. Bom, a gente vai esperando para daqui a pouquinho o José Nascimento liberar a saída de bola na Arena das Dunas. Enquanto você vai vendo aí a movimentação do Norberto, né? Outro jogador experiente que temos em campo pelo lado do América. 33 anos o Norberto. Tá na segunda temporada dele. Tava na campanha do América na temporada passada. Chegou numa reta final. Fez 6 partidas pelo América. Já tem 7 jogos nesse ano de 2024. E a gente vai esperando agora sim, né? Posicionado ali o jogador do América para dar a saída de jogo. E você conferir com a gente aqui as emoções nessa semifinal. Lembrando que é jogo único. Empate leva a partida para as penalidades, assim como aconteceu ontem. José Nascimento, tá aí na tela para você. O árbitro desse jogo tá esperando ali para ser liberado pelo delegado para apitar o início do jogo na Arena das Dunas. Enquanto você vai vendo que o torcedor do América vai se posicionando ali naquela arquibancada inferior e fazendo um volume, já fazendo barulho para poder ajudar, para poder impulsionar seus jogadores. Autoriza José Nascimento. Bola rolando para a semifinal entre América e Baraúnas. Jogo decisivo para você conferir aqui na tela do nosso futebol. Se você não está inscrito no nosso canal, não dá aquela cochilada no ponto. Se inscreva no canal do nosso futebol para você acompanhar o nosso conteúdo especial. Tem muita coisa boa para você aqui no nosso futebol. É o canal que movimenta a sua paixão. Bom, agora sim, deixa eu dar uma boa tarde para esse fenômeno, né, do jornalismo esportivo, grande Matheus Raimundo. Prazer enorme estar aqui contigo. Como é que está a tua expectativa para esse jogo? E pode falar dessas escalações iniciais também aí, Matheus. Bem-vindo. Daqui a pouquinho eu vou acionar de novo o Matheus Raimundo, hein? Matheus está ali aguardando para entrar e para fazer o primeiro pitaco dele, fazer a primeira análise, né? É iniciozinho de jogo que você vai acompanhando com a gente. Aí você vai vendo o trabalho do Alan. Esse é o Souza, boa virada de jogo do Souza, hein? Boa abertura para o Norberto, fez o corte para dentro e a paralisação. Primeira falta com 1:05 desse primeiro tempo. Vai se levantando aí o Norberto. Jogador que passou pelo Bahia, pelo Coritiba, pelo Vitória. Passou pelo Sport também, né? Eu lembro do Norberto defendendo o Leão da Ilha. Hoje está enfrentando outro Leão. Atendo aí pela frente. Bela equipe do Baraúna, né? Conhecido como Leão do Oeste, Leão da 12. E aí você vai vendo o Edson no gol. E a primeira falta tá de longe por ali, hein? Mas do Souza a gente pode esperar tudo. Olha o levantamento, colocou no meio da área. Apareceu por ali a defesa do Baraúnas para cortar. A bola saiu pela linha de fundo. Vai ser escanteio pelo lado direito. Vai ter oportunidade aí na bola parada. Agora nesse primeiro tempo de jogo, a equipe do América. O torcedor do Mecão aí, ó. O torcedor alvirrubro fazendo barulho já desde os instantes iniciais na Arena das Dunas. É pra você o Souza posicionado. Na primeira temporada dele, já tem 6 gols na temporada. Em 9 jogos o Souza. Vamos lá, tá autorizado. Vem na perna direita, bom levantamento lá no miolo. Toque! Do América!
Gustavo Henrique! Na cobrança açucarada do Souza, lá no meio da confusão, o Gustavo Henrique com 1,85m subiu para tocar de cabeça e fazer o segundo gol dele com a camisa do América. Está aberto o placar na Arena das Dunas. O Américo Dragão sai na frente. 1 para o América, 0 para o Baraúnas. Bom, por aqui 1-0 para o América, saindo na frente na Arena das Dunas. E o início importantíssimo do América aí fazendo esse gol, né, Matheus? Tudo bem, Leandro? Boa tarde para você, para todo mundo que está com a gente aqui no nosso futebol. E é um gol que condiciona a partida, porque a tendência é que o Baraúnas tenha que ficar mais exposto, depender bastante dos seus homens de velocidade pelo lado, tanto o Igor Balotelli quanto o Ricardinho, que é um meia, mas joga um pouco mais aberto pela esquerda. O Adalgiz Pitbull é um cara de área, mas que baixa no meio de campo para ajudar o Léo Bahia. Então o Baraúnas vai ter que sair, mas se expõe enfrentando o América hoje, que tem o garoto Antônio Vila nessa criação, o Souza como aquele segundo homem que fecha no momento que é atacado, mas apoia bastante também e principalmente tem a bola parada como um trunfo. Alterações nos jogadores de lado, hoje com Mateuzinho e Cauã Paixão, diferente do jogo da Copa do Brasil no meio da semana, quando a gente viu Juliano e Rafinha. Tá, então, Matheus Raimundo, primeira participação do Matheus no jogo, mas está de olho pra gente, trazendo aqui tudo que ele está enxergando e vai analisar, né, durante esse primeiro e segundo tempo. Jogo decisivo, jogo único, valendo vaga na final. O ABC já está aguardando aí o outro finalista. O América já dá um passo importante, esse é o Norberto. Posicionado ali para cobrar esse arremesso manual. Tem a movimentação do Antônio Vila. Bola chega no Norberto, no bate e rebate. Mais uma vez apareceu o Cauã Paixão. E a bola saiu, mas favorecendo novamente ao América. É um arremesso lateral já cobrado. Ali o Matheus Ferreira era quem dominava. Bola bate no Ferreira, toque do Jansen. A sobra agora fica para o Baraúnas. Vai tentando descer na velocidade. Tentando a abertura pelo lado direito. Vamos ver esse levantamento. Cruzamento para a área. Apareceu ali para fazer o corte o Alan. A sobra vai ficando para o João Lucas. É, conseguindo o arremesso manual para o América com 5 minutos do primeiro tempo. O América que caminha aí para tentar buscar o seu 38º título do Campeonato Potiguar, né? Foi o campeão da temporada passada. Tenta buscar o bicampeonato esse ano. O primeiro título do América foi em 1919. E eu falava sobre a equipe do Baraúnas, né, que conseguiu o título da segunda divisão no ano passado. Foi o primeiro título na segunda divisão na história do Baraúnas. Mas foi campeão potiguar também em 2006. O Baraúnas tem o título da elite do Rio Grande do Norte também. A equipe que você está acompanhando é a Associação Cultural Esporte Clube Baraúnas. E aí, um detalhe para você, o Renan Bragança, né, esse goleiro de 26 anos, que chegou aí numa reta final também de temporada passada, e já nessa atual temporada chega ao seu 11º jogo. É o João Lucas. A Girando vai trocando passo, o América tá pedindo por dentro por ali o Vila. Talvez esse levantamento, quem aparece por ali para receber, tentou chegar o Norberto, tocou de cabeça. A bola fica viva ainda pelo lado esquerdo de ataque do Baraúnas. Norberto apoiou, a galera pediu falta, mas o juizão mandou continuar, viu o lance limpo, boa abertura para o Paixão. Ele rolou para a entrada da área, tentou por ali o Vila. Foi desarmado, recupera o Baraúnas, mas o América insiste. Vai ali na pressão para o Sperling, retoma a posse de bola. Aí chegando agora nos pés do Matheus Ferreira, boa abertura na esquerda. João Lucas tem espaço por ali. Agora encosta a marcação próximo dele. Trabalhando de pé em pé o América. Alan. Aí o Rafael Jansen. Estava no Sampaio Corrêa na temporada passada. Outro que passou pelo futebol tailandês também. Foram duas temporadas do Rafael lá no Ratchaburi. Saiu como um grande ídolo, né? Lá da equipe. Mas preferiu retornar ao Brasil. Jogou no Sampaio na reta final da temporada passada. Vamos ver esse lançamento por ali. E a bola ficando nas mãos do goleiro Edson. É o iniciozinho de jogo da galera que vem acompanhando com a gente. Os comentários são de Matheus Raimundo. Vai lá, Matheus.
A gente viu o Baraúnas nesse ataque, fechando até uma linha de 6 jogadores na defesa. Olha o América. Olha o cruzamento do Paixão, colocou para dentro da área, Gustavo para a perna direita, tentou a batida. Carimbou na marcação, a sobra fica para o Baraúnas. Vê se vai conseguir escapar. E aí consegue agora dar um tapinha para frente o Gustavo Henrique. Leva no fundo, rolou para dentro da área, Vila tentou o corte. Acabou sendo desarmado por ali o Vila. O Baraúnas vai tendo dificuldade, né, para dar seguimento na jogada. Consegue até retomar a posse de bola. Aconteceu por 2 vezes, mas não dá sequência à jogada, Matheus. Até porque o América está fazendo essa marcação num bloco mais alto, investe na pressão pós-perda ainda no campo de ataque, né, para recuperar a posse mais perto do gol e tentar a finalização. Hoje a gente vê um América com o garoto Antônio Vila por dentro, tendo flutuando um pouco mais pelo lado direito o Cauã Paixão, pela esquerda o Mateuzinho, Gustavo Henrique fazendo aquele papel de referência. Um outro detalhe importante para o torcedor do Mecão: a vitória hoje faz com que a decisão do turno contra o ABC, caso o América vença no tempo normal, seja no estádio de mando do América, ou seja, na Arena das Dunas. Caso o ABC tivesse vencido ontem no tempo normal e o América vencendo hoje, a decisão seria no Frasqueirão. Então, um detalhe do Matheus Raimundo, né? Vamos ver essa chegada por ali, cruzamento para dentro da área. Sai do gol, Edson! Fazendo a sua defesa, participando bastante nesse início de jogo. Edson, 38 anos, né? O jogador mais experiente que temos em campo, aí, contando os dois times. Foi base do Atlético Mineiro, passou pelo Paranaense também, pelo Goiás, passou pelo Vila, pelo rival ABC. E agora está na sua primeira temporada no Baraúnas. Só completando, Leandro, sobre a questão do mando de campo na final, o América conseguindo hoje os 3 pontos, na classificação geral, ele fica à frente do ABC no saldo de gols. Por isso, acabaria tendo a vantagem do mando de campo na decisão. Então, detalhe do Matheus Raimundo. O ABC que, na fase de grupos, né, em 6 jogos, conseguiu 5 vitórias. 5 vitórias e um empate foi a campanha do ABC. Invicto assim como o América 4 vitórias e 2 empates. O América venceu o Potiguar Seridoense, né, o Potiguar de Currais Novos, 2 vezes. E venceu o Globo também 2 vezes. Foram 2 empates, né, com Santa Cruz de Natal. Marcou 15 gols, sofreu 12 gols na fase de grupos desse primeiro turno do Campeonato Potiguar. Vai vendo ali a marcação, chegava, né, para tentar recuperar essa bola. Acabou não conseguindo, né? Essa insistência ali do Ramon Gabriel. Olha só a batida pro gol, o Edson caiu para fazer a defesa. A bola muito forte acaba sobrando pro Norberto. Tem o Rafael Jansen posicionado para receber. E aí trabalha curtinho com o Jansen. Destaque para a saída de bola do América com 3 jogadores. Aí o replay do chutaço do Souza de média distância. Saída de bola com 3 jogadores, o Norberto faz uma espécie de zagueiro pelo lado esquerdo, como a gente está vendo agora, dá um pouco mais de liberdade para o João Lucas subir do outro lado. Veja como ele já avança pela lateral esquerda, dando amplitude, tentando abrir essa zaga do Baraúnas, que fecha agora com 5 jogadores. Olha a abertura do América, vai tentar pelo lado esquerdo, olhou para a área. Que é isso, hein? Cruzamento aí. Aí ficou difícil, ficou ruim ali. Para a tentativa do América nessa descida para o ataque. É apenas tiro de meta para o Baraúnas. Vamos aqui para 11, caminhando para 12 minutos desse primeiro tempo. E aí no detalhe para você, o Marquinhos Santos, né? Temporada passada passou pelo Paysandu, depois pelo Vila. Pouco tempo também estava no América de Natal, América Mineiro, né? Iniciozinho do Marquinhos Santos foi lá na seleção brasileira, seleção de base, foi campeão sul-americano sub-15. Olha o passe lá na frente, o América insiste, chega por ali com o Souza, cruzou pro meio da área, um toque! Gol! Não tá valendo nada, o Mateuzinho, segundo a arbitragem, tava em posição de impedimento. Agora, que visão do Souza ali, né? Um passe e realmente a visão que o experiente Souza tem, impressionante, ó, posição legal do Souza. Vamos ver aqui esse lance. Souza recebe, aí o Mateuzinho tá na frente claramente, né, Matheus? Sem dúvida, Leandro. Primeiro a visão do Souza de preencher o espaço vazio e se colocar como opção de recepção da bola. Depois
ele percebe a movimentação do Mateuzinho, que demora demais para atacar o espaço para finalizar. E nessa demora ele acaba entrando em posição irregular. O Souza é um jogador inteligente, tem essa característica, né? Um cara muito experiente também. Passou por diversos clubes do futebol brasileiro. Jogou na Ásia, enfim, jogou na Europa também. Trazendo essa experiência, acho que foi um grande reforço para o América nessa temporada 2024. Tem um jogador do calibre do Souza. Olha o Norberto. Rebalançou na frente da marcação do Adalgiso. Pitbull ficou bravo ali, porque ninguém fechou o cerco para ajudar ele. E na tentativa de lançamento para o João Lucas, a bola acabou saindo pela linha lateral. O arremesso vai ser cobrado pelo João Henrique. E sobre o Souza, Leandro, 6 gols e 5 assistências. O líder nos dois quesitos até agora na temporada. Tá ruim ou tá bom? Excelente, hein? Sobrando qualidade aí do Souza, né? João Lucas, mais uma vez, acelera, leva essa bola ali próxima à linha de fundo, mas a marcação foi mais firme, né? Chegou a tempo. Tocou pela linha de lado, o arremesso manual favorece ao América. Ó, já vou passar pela galera, hein? Você que tá acompanhando aqui, meta de 5 mil likes pra você ajudar a gente. Olha a batida de fora da área, Edson! Experimentando do meio da rua e o Edson de mão trocada, colocando pela linha de fundo, é escanteio pro América. Tô sentindo ali o Edson, o experiente goleiro, você vai rever, ó. A chegada do América, a tentativa do Paixão lá do meio da rua. E aí a defesa bonita do Edson, colocando essa bola pela linha de fundo. Que chute, hein, Matheus Raimundo? Primeiro com o Souza, agora com o Cauã Paixão. América investindo bastante nesse lado esquerdo, fazendo esse movimento na diagonal para atacar o espaço e chutando de média distância para pegar o goleiro no contrapé, né, no outro lado ali. O Edson, que fez um bom jogo contra o Força e Luz na última rodada da primeira fase, inclusive pegando pênalti. Tá caindo ainda ali o Edson, você tá vendo aí no detalhe o Matheus Ferreira, ó. Deixa eu passar pela galera mais uma vez, né? O Vitor Rei tá aqui com a gente, um abraço pro Vitor Rei. Samuel Felipe Almeida tá por aqui também comemorando o gol do América. E o Flávio Leite, né? Todo mundo acompanhando, ligado com a gente. Então, ó, obrigado pela audiência, continua aqui, dá aquela compartilhada e deixa o like. É importante contar com o seu like para essa transmissão chegar a mais pessoas, aquela força do algoritmo, né? E aí, para você, o Marcelinho Paraíba, né? Atualmente com 48 anos de idade, passou por diversos clubes, né? Ídolo em diversos clubes, o Marcelinho, passou por seleção. Inclusive no Hertha Berlim, né? No Hertha, no Wolfsburg também. Esperando aí para essa cobrança do Souza. É o senhor das bolas paradas no América. Autorizado o Souza. Na perna direita, cobrou. Lá no primeiro poste teve desvio por ali. Lá vai sobrar para o Paixão. Se esforça, tenta chegar a tempo, conseguiu. Mas para a perna direita, pintou o cruzamento, colocou na área. De cabeça, consegue afastar por ali a defesa do Baraúnas. Olha o Pitbull tentando impor a velocidade, mas antes dele, o Matheus Ferreira chegou e tocou para o Norberto. Aí trocando passe na linha defensiva, o Jansen consegue fazer a abertura para o João Lucas. Alan. Mais uma vez com o Norberto. Vamos batendo aqui na casa dos 16 minutos. O último encontro entre essas duas equipes aconteceu em 2018, né? E exatamente no dia 25 de fevereiro de 2018, ou seja, há 6 anos, se enfrentaram o América e Baraúnas. Na ocasião, o América venceu por 1-0. Nos últimos 4 encontros entre América e Baraúnas, foram 3 vitórias do América e 1 empate. Então, o Baraúnas, pela última vez que venceu o América, foi lá em 2016. Você vai vendo o Wallace. Girou de lado, Riquelme. Tentou na frente, teve desvio. Toque de cabeça do Norberto. O Wallace acompanhou, vem ali na cobertura agora o Jean. Coloca essa bola no chão, bate para frente, uma bola rasteira. E aí no pós-perda, o América consegue recuperar com o Norberto. Fez o giro, foi bem ali para recuperação o jogador do Baraúnas. Ali você viu no detalhe, né? Antes o Cleilton, né? Tá com o cabelo descolorido e tal. O Cleilton, ele ficou 2023 sem atuar profissionalmente no futebol porque estava se dedicando ao X1. Tu já se arriscou no X1, Matheus Raimundo? Não, confesso que não é muito minha praia. O que é isso? Tu tem cara de ser um jogador habilidoso, pô.
que não? Tá me enganando, então? Pô, é. Mas é. Ficou melhor um comentando mesmo. Ficou um ano se dedicando. O X1 paga bem também. Inclusive o Marcelinho Paraíba foi campeão de vários torneios de X1 também. Eu pude acompanhar. Mas aí tá de volta pra ajudar o Baraunas agora. O Cleilton. E a lei do ex, né? O Cleilton já defendeu as cores do América. Na ocasião, defendia a equipe sub-20 do América. Olha o passe lá na frente, tentou com o João Lucas. Essa ligação acabou não dando certo. A tentativa do Antônio Vila. E falando um pouco dos volantes do Baraunas, Leandro e amigos, o Cleilton é um cara de mais contenção. O Ramon ajuda na construção, é o cara que teria um pouco mais de liberdade. Mas considerando que o América sobe muito suas linhas e o Baraunas está com essa dificuldade de articulação, de sair rapidamente dessa pressão alta do América e da rápida recuperação da posse de bola da equipe mandante, acaba não conseguindo também acionar o Adalgiso Pitbull, que é um cara mais de referência de área, até pela altura, prende bem os zagueiros, mas ele tem uma obrigação de articulação. A gente viu essa dificuldade do Baraunas contra o Força e Luz e hoje ela se repete. Vamos ver esse lançamento, tentativa do América, era o Mateuzinho quem buscava o lançamento, mesmo assim deu certo, hein? Vem pelo lado de campo, empurrou de lado pro João Lucas, Paixão segurou, tentou ali fazer a trama na entrada da área, tinha próximo dele o Matheus Ferreira e dali pro Souza é pênalti, hein? Souza é um cara que pega muito bem na bola dessa distância. Bom, tem uma galera participando aqui com a gente, o João do Samba tá tentando mandar mensagem, mas a mensagem do João não tá chegando. Mas um abraço, obrigado pela audiência aí, viu, João? Mas não tô conseguindo compreender aqui, não. O Adeildo Ribeiro tá com a gente também. Um abraço pro Adeildo, falando, a transmissão tá show de bola. E tá torcendo pro Baraunas, hein? O Baraunas que também tem o apelido de Baru. Um abraço para todos os torcedores do Baru aí, acompanhando com a gente. E aí, no detalhe, para você, o Marcelinho Paraíba, mais uma vez, né? Começou lá no Campinense, depois explodiu no São Paulo, passou pelo Olympique de Marseille, Grêmio, Hertha, jogou no futebol turco também, ídolo na Alemanha e jogou na Perilima do seu Pedro da Sorda, hein? Para quem não sabe. Grande abraço para o seu Pedro da Sorda, um dos grandes, sei lá, grandes nomes, né, desse futebol que a gente fala do Nordeste, lá na Paraíba, o seu Pedro da Sorda, pra quem não conhece, é um senhor de 70, hoje deve estar mais, né, com 70 anos de idade ele criou a Perilima para ser um jogador profissional de futebol, né, são as histórias que o futebol traz pra gente. O Souza tomou distância e o Mateuzinho tá por ali também, o Mateuzinho pra pegar de canhota. É preocupação do jogador do Baraunas, ó, já deitado ali embaixo da barreira. Olha o Souza, bola acaba carimbando ali na barreira, sobrou, bateu pro gol. E o Edson caiu para fazer a defesa. Conseguiu ali esse arremate de longe e uma bola difícil, nessa bola com uma galera encobrindo a visão e rasteirinha assim, o Edson, toda a sua experiência ali, conseguiu defender. Bom, Matheus, a gente vai passando da casa dos 20 minutos do primeiro tempo, 1 pro América, 0 pro Baraunas. Amplo domínio do América até agora na partida, sobe bem suas linhas, recupera rapidamente a posse quando o Baraunas está nesse primeiro momento de organização ofensiva, como a gente está vendo agora, né, a tentativa de saída de bola, aperta com a dificuldade, recupera rapidamente, tenta acionar o próprio Souza ou os homens de velocidade pelo lado, tanto o Mateuzinho aparecendo bem pela esquerda, o Cauã Paixão pelo lado direito, movimentação do Gustavo Henrique à frente, uma partida muito correta do América até agora, mas o Baraunas também com essa dificuldade de saída que a gente já viu em outras oportunidades. Olha, o Jansen foi ali pro embate, pro duelo, a bola vai sobrar pro Norberto pro lado direito. Ó, você que tá acompanhando com a gente tem aquela meta de 5 mil likes para essa transmissão, hein? Então você que vai dar aquela força, se você tá acompanhando, larga o dedo no like, é rapidinho, só clicar ali e dar essa força pra gente. Essa tentativa do Vila, Antônio Vila. Começou, tocou um pouquinho mais atrás, Cauã Paixão, tem a marcação em cima dele do Ramon, volta no Cauã, Cauã segura, traz para a próxima divisória do gramado e faz a inversão. Boa abertura pelo lado esquerdo, conseguiu encontrar do outro lado o João Lucas. Trabalha por dentro, Mateuzinho pisa na bola, sai da marcação do Cleilton, toca atrás para o Alan. Tá fazendo passe de lado para o Rafael Jansen. Aí o Matheus Ferreira, mais uma vez com o Alan. Ó,
Olha o passe por dentro, o Mateuzinho recebeu, tem a marcação do Ramon. Bom levantamento, o Jean cortou de cabeça. E acabou segurando claramente, né? Seguraram o Cleilton e a falta foi marcada pela arbitragem. A galera de Manaus tá com a gente. O Aladim tá por aqui também. Até o Aladim tá na audiência, hein? Inclusive colocou, já tô inscrito. Obrigado, hein, Aladim. E para você que tá acompanhando, quem se classifica? Tem enquete aí para você votar, hein? Vote na nossa enquete. Daqui a pouquinho a gente coloca mais uma aí para ir testando, né, o conhecimento de vocês e, é claro, os palpites também. E o Madison Carvalho tá direto de Teresina, no Piauí. Tá ligado aqui. Obrigado, Madison. Valeu pela audiência. Muito bom ter vocês com a gente. E o Eric também tá por aqui participando. Ó, então, já sabe, dá aquela moral no like. Temos a meta de 5 mil likes. É meta ousada, hein? Mas a gente conta com vocês, com essa grande parceria. E a gente vai chegar lá. É o Pitbull. Começando, tocando atrás aí, a participação do Ramon. Vamos ver seu lançamento. Bola longa, cortou de cabeça por ali, o Norberto por dentro, dominou o Vila. Tá posicionado, vai se mandando, tenta sair da marcação, são dois, agora três em cima dele. Vem aquele cardume, aquele bloco de marcação do Baraunas. E aí, na sequência, a arbitragem paralisou. Depois, marcou a falta favorecendo o América. Tá ali o José Nascimento, o árbitro do jogo. Leandro, o Vila que vem sendo testado nos últimos jogos pelo Marquinhos Santos, entrou contra o Bahia, entrou contra o Costa Rica, no lugar do Ferreira, inclusive, agora ganhando uma oportunidade de cara, né, para ser esse homem da articulação. Olha o América, vem carregando, vem conduzindo o Adalgiso Pitbull. Faz a abertura pelo lado de campo, chamando o Léo Bahia. Ele balança na frente da marcação, larga curtinho, toque atrás, Cleilton, tá voltando ali para buscar o Igor Balotelli. Bola chega no Ramon. Agora saída pelo lado esquerdo dos pés no número 3, o Wallace. Boa abertura pela esquerda, recebeu por ali o Riquelme. Pintou cruzamento, teve desvio no meio da área, subiu mais alto que todo mundo o Renan Bragança para fazer a defesa e dar tranquilidade para o Américo Bragança, que antes estava no futebol português, estava defendendo o Mafra. E aí chegou na temporada passada para ser uma das opções aí na meta do América. E vem sendo titular nessa temporada. São 11 jogos com esse aí do Renan Bragança na meta do América, na meta do Mecão. Rafael Jansen. O passe por dentro chamou lá a participação do Mateuzinho. Que bola do Mateuzinho, hein? Se manda o João Lucas. Tentou fazer ali a ligação lá na frente com o Gustavo Henrique, né? Acabou não sendo tão feliz. E na sequência, o choque do Gustavo Henrique com o jogador do Baraunas, que tá sentindo ali, tá caído no gramado. Não sei, me pareceu ser o Wallace, né? Vou esperar a imagem se aproximar para a gente conferir. Mas por aqui, um para o América, zero para o Baraunas, 25 minutos nessa etapa inicial. O Baraunas, que ficou fora da Copa do Brasil, né, esse ano, não participou. O América participou, jogou, conseguiu se classificar, pegou a Costa Rica do Mato Grosso do Sul, né, fora de casa, só precisava de um empate, mas venceu por 2-1 e agora na segunda fase vai receber o São Luís aqui na Arena das Dunas para tentar a classificação para a terceira fase. Confronto ainda sem data definida entre São Luís e América. O Baraunas não foi para a Copa do Brasil desse ano, mas quem não lembra de Cícero Ramalho, né, Leandro? Que fez história contra o Vasco. É, torcedor do Vasco não vai querer lembrar desse episódio de jeito nenhum, né? E não era qualquer Vasco, não, hein? É, o Vasco tinha uma equipe de respeito também ali naquela época, né? Jogadores consagrados. Eu lembro muito bem do baixinho Romário naquele jogo. Até o João falou aqui no meu ouvido, porque o Romário deu entrevista e tudo. É, mas, enfim, né? Coisas do futebol. A gente falava agora, pô, do seu Pedro da Sorda, né? Que criou um time aos 70 anos porque tinha um sonho de jogar profissionalmente. E aí você, principalmente jogo de mata-mata, meu irmão. Por isso que a Copa do Brasil ela é apaixonante, como quando chega nessa fase aguda também do Campeonato Potiguar. Uma semifinal de jogo único. Empatou, vai para os pênaltis, ou seja, mesmo. Em jogo único, tudo pode acontecer. Vamos ver essa cobrança de falta para o Baraunas. Daqui a pouquinho vou passar pela galera mais uma vez, hein? Veio o levantamento, colocou lá dentro da área, vamos ver quem chega. Chegou por ali defendendo o Renan Bragança. Bola viva, bom levantamento, sobrou. Vai tentar chegar nela antes de todo mundo. O Ricardinho acabou não conseguindo, mas que chance teve agora o Baraunas. E na sequência, primeiro cartão amarelo aplicado no jogo.
Cartão pro Ramon. Agora vamos rever o lance, ó. Cobrança de falta pelo lado de campo. Tomou distância ali o Riquelme para colocar essa bola lá no meio da confusão, ó. Uma bola venenosa com um efeito. E ela bate no peito do jogador do América. E o Renan Bragança fez um grande milagre, hein, Matheus? Boa defesa do Renan Bragança. Uma bola que ele não está esperando o desvio ainda mais do próprio companheiro. Ela vem rápida, muito em cima. E ele tem o tempo de reação suficiente para colocar para o lado, né? Para afastar o perigo. E o cartão do Ramon bem aplicado. Um contra-ataque do Mecão. Ele para na falta, justo amarelo. Agora, rapidamente sobre o Renan Bragança, Leandro. Ele assume a titularidade do América na reta final da Série C do ano passado. Ele chega a fazer 3 jogos, enfrenta Pouso Alegre, Aparecidense e Floresta, e ficou para essa temporada já assumindo de cara o posto que era do Bruno Pianissola, que acabou indo para o Asa. Informação do Matheus Raimundo. Bom, a gente está com probleminha no sinal aí. Tudo certo, já tá caído ali o Gustavo Henrique. Foi ele o gol, dele o gol, né? Que vai dando a vitória pro América no jogo. O Alessandro Pereira Silva tá com a gente. Isaías Silva também tá por aqui. O Adeildo Ribeiro continua participando, né? Sempre ligado, falando aqui do título de 2006 do Baraunas. Tem a galera falando também sobre o São Luís, tá trazendo o São Luís do Rio Grande do Sul, né? Não é o São Luís lá do Maranhão. São Luís de Ijuí, né? É de Ijuí, exatamente. É o São Luís do Ijuí. A galera tá perguntando. É o São Luís gaúcho. Andeiro tá agradecendo a gente aqui pela transmissão. É defesa do América, tira. É jogo único, é jogo decisivo, valendo vaga na decisão do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Que lançamento, hein? Se apresentou por ali o Paixão. Ele domina, posição legal. Tem a marcação, ele segura, encara, fica no X1, fica no mano a mano, leva pro fundo, tentou passar, melhor pro Riquelme, toma a frente. E aí na sequência, a paralisação marcada porque o Cauã acabou fazendo a falta em cima do Riquelme. Posicionado é pra cobrança experiente Ramon, hein? Faltou apoio pra ele, Leandro, no lance, porque ele tava sozinho, tinham 2 jogadores na marcação e caso ele conseguisse superar a dupla, tinha mais um defensor atrás. Poderia ter encostado para dar a opção de passe e continuar a jogada. Aí foi presa fácil para a defesa. Por aqui vamos chegando aos 30 minutos. O América que conseguiu o título da Série D em 2022, né, seu primeiro grande título nacional. Acabou disputando a Série C em 2023, não foi tão feliz. Vai disputar a Série D novamente nesse ano de 2024. E mais 2 equipes do Rio Grande do Norte fazendo companhia para o América, né? Potiguar de Mossoró, principal rival aí, talvez, do Baraunas. E o Santa Cruz de Natal, que vem fazendo um bom campeonato estadual também. São as 3 equipes do estado do Rio Grande do Norte a representar aí o povo potiguar na Série D do Campeonato Brasileiro. O ABC está aí na Série C, desceu da B para C na temporada passada. Olha o Cauã Paixão. Ele acabou caindo por ali, fez a falta em cima do Riquelme. E o árbitro chamou a atenção, falou alguma coisa, mas só para dar aquela esfriada nos ânimos. Leandro, atenção para essas viradas de bola do América da esquerda para a direita, e o Cauã Paixão está conseguindo partir sozinho. Só que como ele não tem esse apoio, alguém encostar, o próprio Vila poderia ser esse homem a dar uma opção de passe, ou Gustavo Henrique saindo um pouco mais da área, fazendo essa flutuação um pouco mais embaixo, abrir espaço para os pontas preencherem por dentro, ele acaba perdendo a bola. Mas o América atrai o Baraunas todo para o lado esquerdo, até porque fica em superioridade numérica por lá, com o João Lucas e Mateuzinho inverte. Olha só a tentativa do Baraunas de fora da área, uma bomba ali do Pitbull, né? Acabou isolando, colocando essa bola lá nas arquibancadas da Arena das Dunas. E é tiro de meta para o América cobrar. Tá indo um detalhe para você, o Adalgiso Pitbull. Jogador aí que tem já uma carreira longeva, né? Tá com 34 anos, mas foi revelado pelo Baraunas, né? Depois rodou o futebol brasileiro, passou pelo futebol da Tailândia também, estava por lá antes de retornar ao futebol do Brasil. Vamos ver essa chegada mais uma vez do Baraunas. Cleilton, perna esquerda, rolou para a entrada da área. Vamos ver quem chega com ele. Boa bola no fundo, pode pintar cruzamento dali. E na sequência a bola se perdeu pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Renan Bragança cobrar.
A gente já vê o Baraúnas saindo mais para o jogo, encontrando os espaços, principalmente do lado esquerdo defensivo do América, por conta daquela opção de jogo que eu falei, atrai e quando vira, deixa um espaço por ali, preenche bem com as subidas pelo lado, tem João Henrique, tem o próprio Igor Balotelli aparecendo por lá, mas falta um capricho no último passe para finalizar. Olha o América, segura com paixão, ele volta essa bola para o campo defensivo, trabalha. Aí o João Lucas, está do lado direito, na verdade o Souza por ali. Tentou o lançamento, sai do gol o Edson, para trabalhar com os pés o goleiro do Baraúnas. Grande Clodoaldo Cardoso está ligado com a gente, direto lá de Campina Grande, foi junto com a Milena, a esposa dele. Clodoaldo é chefe da segurança lá na Feira da Prata. Um abraço, valeu Clodoaldo, obrigado pela audiência, hein? Olha o Souza, que abertura para o Paixão. Que é isso, hein, Paixão? Mas não dava para ele dar um passinho para frente para dominar essa bola, não, ô Matheus? Ele escolheu o gesto técnico errado. Ele opta por um carrinho, se ele acelera um pouco o passo, ele conseguia dominar. Um abraço pro grande João Oliveira, tá aqui com a gente. Agora tá mandando a mensagem em caixa baixa, hein, João? Tá muito pequeno para ler. Obrigado aí pela audiência. O Rafa na Jungle também tá por aqui. Ó, a gente tem a meta aí. A gente tava com a meta de 5 mil, mas era coisa minha, né, cara? Meta aí de 500 likes nesse primeiro tempo. E dá, hein? 533 minutos, tá tranquilo. Pra que essa meta aí de 500 likes nesse primeiro tempo, dá aquela força pra gente. Larga o dedo no like, deixa eu ver quem vai dar essa força aqui. A Elvila Espíndola, que tá com a família Espíndola acompanhando. Obrigado aí, tá na torcida pelo João Henrique do Baraúnas, né? Diretamente lá de São Luís do Maranhão. Ô Évila, dá aquela força pra gente. Deixa aí o seu like, o Alessandro Pereira também vai deixar. Eric Vinícius, a turma todinha que tá acompanhando o jogo com a gente. Você tá vendo ali o auxiliar do Marquinhos Santos, fazendo um pouquinho da... o que ele está enxergando ali para ajudar o Marquinhos Santos também. Aí o Ramon. Já abre para ser opção o Wallace. Ele quem domina, toca de lado, chama a participação do Riquelme. Ele já encostou próximo dele o Vila. Tentou dar o bote nessa bola o Matheus Ferreira, não conseguiu. A sobra acaba ficando mais uma vez para o Baraúnas. O Adalgiso Pitbull não consegue manter ali aquela posse de bola para o Baraúnas. Olha o cruzamento. Bola para dentro da área. Cortou de cabeça a defesa com o Wallace. Mais uma vez o Adalgiso participando. Sobra com o Norberto. Ele trabalhou o passe por dentro. Matheus Ferreira rolou para o Souza de primeira. Na entrada da área, Gustavo Henrique tentou girar para o Mateuzinho. E rapaz, mas que escolha ali inusitada, né? Teve que esperar demais ali o Edson sair do gol. Por pouco a vaca não vai para o brejo, hein? Porque Gustavo Henrique estava tentando chegar por ali. Segurou demais, né? Correu um perigo grande ali de ter uma roubada de bola dentro da área. Olha a falta. Aí o cartão amarelo vai ser aplicado, é isso? Tirou o cartão do bolso e aplicou ali o cartão no Cleilton. Só para o Matheus me ajudar, tivemos um outro cartão também nesse primeiro tempo, né, Matheus? Ramon e Cleilton, os dois, né? Volantes do Baraúnas estão pendurados já. Então aí, dois amarelados e dois jogadores, né, de pegada desse time do Baraúnas, né? Os jogadores que vão pro confronto aí. Quando você vai revendo a mãozada do Cleilton, né? E não teve jeito. Foi confronto de fato, né? É. Tá pensando que é o popó pra cima do Bambam por ali, o Cleilton, né? Brincadeira o Bambam, hein, meu irmão? Pô, que é? Pô, tá maluco, pô. Pô, me deixou acordado até tarde pra ver aquilo ali. É brincadeira, mano. Aí o torcedor do Baraúnas, né, que tá acompanhando o jogo direto lá da Arena das Dunas. Torcedor do Tricolor de Mossoró. Baraúnas que no dia 14 de janeiro deste ano completou 64 anos de sua fundação. Já o Mecão tá se preparando para completar 109 anos no dia 14 de julho. Foi fundado 14 de julho de 1915 o Dragão. Aí o Wallace. Mas a abertura de lado, Adalgiso Pitbull contornou a marcação do Gustavo Henrique. Tira ali do jeito que dá a defesa do América. Leandro, essa bola vai saindo pela curiosidade, linha de lado. Vai lá, Matheus. Você estava falando do Baraúnas. Na verdade, a Associação Cultural está fazendo 100 anos, porque o Baraúnas começou como um bloco carnavalesco em 1924, depois que foi criado o time de futebol profissional.
Por isso que é bom estar ao lado de quem conhece bastante carnaval, que é o seu caso, né, Matheus? O maior folião que nós temos no nosso futebol chama-se Matheus Raimundo. Mas é legal aí, na verdade, eu não sabia a história do clube. Não sou muito fã do carnaval. Mentira, rapaz. Não precisa ficar escondendo o jogo, não, Matheus. Todo mundo sabe que, pô, uma semana antes do carnaval você já fica eufórico. É difícil até a gente, pô, colocar, escalar você aqui no nosso futebol. Pô, Matheus é o rei dos blocos. Ah, pô, João do Samba é o concurso, né? No carnaval. Só dá ele. O João do Samba, pra quem não sabe, é o nosso coordenador que tá aqui com a gente na transmissão. Pô, o João é patrono do carnaval do Rio de Janeiro, né? É o Norberto. Esse é o Rafael Jansen. O pai da Julinha. Aí, Norberto. Lançamento do Norberto buscando. Tava buscando o Cauã Paixão lá na frente, né? Acabou não conseguindo fazer a ligação. Verdade. Tinha ali próximo dele ali a opção. O Antônio Vila, agora sim, chegando no Paixão pelo lado direito. Gustavo Henrique. É ele quem recebe. Pisa na bola. Segura um pouco mais. Norberto. Dobradinha com Gustavo Henrique. Fez de cabeça o gol do América. Norberto deixou passar. Essa bola é só tiro de meta na cobrança do Edson. Ó, tá pedindo o último toque ali. Eu não entendi nada também não, que eu não vi tocar ninguém. Eu queria rever esse lance aí. É, até pela reclamação do Norberto, né? O Norberto viu que o atleta do Baraúnas vinha pro corte e esperou ele bater primeiro na bola para sair. Só que o carrinho foi dado já quando a bola estava fora do campo. É essa a reclamação. E aí o América tá querendo a bola, a posse da bola com escanteio. É, mas não foi não. Eu achei meio estranho ali o Norberto. Ele ficou esperando o carrinho, não correu atrás da bola e a bola acabou saindo. E ali o João Henrique cobrando o lateral, né? Viu que a Évila tá com a gente aqui, é parente do João Henrique. Lá do Maranhão, acompanhando o jogo com a gente. E mandando mensagem, né? Obrigado. E a bola acaba saindo agora pela linha de lado. A Débora já levantou a sua bandeira e sinalizou pra gente. Ó, o Petrúcio Medeiros, rapaz. Pensei que era o Petrúcio. Tinha novela que tinha o Petrúcio, lembra? Um abraço pro Petrúcio aqui, lá em São José do Seridó com a gente. É, e agora, ó, o Canguru Maluco tá por aqui, ô Matheus. Conhece Canguru Maluco, Matheus? É Mossoró. Conheci agora. Ali o Canguru, um abraço. E o Luiz Gonzaga Lopes Júnior. Um abraço aí, obrigado para todo mundo. O Antônio Soares está com a gente direto de São Gonçalo do Amarante, lá no bairro Jardim Lola. Obrigado aí. São Gonçalo do Amarante é onde tem o aeroporto, né? Antigamente era em Natal ali mesmo, né? Cheguei a utilizar aquele aeroporto. Depois migrou o aeroporto lá para São Gonçalo do Amarante. Viu o América na tentativa de escapar pelo lado esquerdo. Rapaz, agora eu vou te falar, eu já visitei muitos estádios aí no Rio Grande do Norte. Muitos, muitos. Walter Bichão, Ninho do Periquito, Nogueirão, Nazarenão em Goianinha. Já rodei bastante aí no Rio Grande do Norte. Olha o João Lucas, tentativa com o Mateuzinho. Faz só proteção por ali o Jeana. Foi bem, fechou o cerco e conseguiu o tiro de meta para o Baraúnas. Estamos chegando na casa dos 41 minutos da etapa inicial. Por enquanto, 1 para o América, 0 para o Baraúnas. Vai dando América e ABC na decisão do Campeonato Potiguar. Obviamente, desse primeiro turno. Boa antecipação por ali do Matheus Ferreira. Chegou tirando tudo, né? Para onde apontou o nariz, o Wallace chutou. E a bola vai saindo lá do outro lado, no campo de defesa do América. Pela linha de lado, o João Lucas é quem se aproxima por ali. A gente viu o Baraúnas no último jogo melhorar no segundo tempo esse setor de criação com a entrada do... Opa, vai lá. Vamos ver se domínio por aqui. Tentou ali o domínio Vila também. A sobra ficou com o Souza. Olha essa escapada pelo lado direito com o Gustavo Henrique. Entrou na área, rolou, saiu do gol Edson! Na antecipação, depois a defesa cortou e a bola saiu pela linha de fundo. O Felipe, né, faz a correção aqui correta. É, antes era em Parnamirim. Parnamirim o Felipe até pode me ajudar. É a região metropolitana ali, né, de Natal. Mas é pertinho, né? Você ali de Parnamirim, por exemplo, aonde era o aeroporto, que é muito perto ali de Ponta Negra, por exemplo, da praia, né? Seguiu ali direto, pegou a direita, depois no final vai direto, vai sair em Ponta Negra. Não fica longe, não. Então é...
Por isso me confundi, Natan, mas é Parnamirim. Você é quase um cidadão abraço, de obrigado. Natal, Leandro. Pô, gostaria, hein? Se me chamar, eu vou na hora. Penso nem duas vezes. Olha o Souza. Bom levantamento lá no primeiro poste, subiu de cabeça, tirando a defesa do Baraúnas. A sobra é do Souza. Mais um levantamento dele para a área, o corte novamente sendo feito pela defesa do Baraúnas. Tentativa do Mateuzinho, pegou de canhota, mas a bola sai à esquerda do gol do Edson. Teve desvio por ali, é novo escanteio para o América. 42, caminhando para 43 minutos. É jogo decisivo, é semifinal do Campeonato Potiguar. Ontem o ABC passou, mas passou no sufoco contra o Santa Cruz de Natal. 2x2 no tempo normal e nos pênaltis deu o ABC 4x2. Aí o Souza. Boa bola no primeiro poste, teve desvio ali no meio do caminho. Se embolou o Balotelli para colocar espaço lá na frente. Agora o Mateuzinho ficou com a sobra. Souza. Vamos ver se ele consegue segurar. Toca mais uma vez com o Mateuzinho. Bom levantamento, colocou na área. O toque! Que golaço! Uma cabeçada na medida do Gustavo Henrique para fazer o segundo dele, para fazer o segundo do América. E o levantamento do Mateuzinho, hein? Que nojo esse levantamento pro Gustavo Henrique, que fuzilou de cabeça sem precisar sair muito do chão. Faz o segundo do América, que amplia na etapa inicial. Por aqui o Dragão tem 2. O Leão tem 0, Matheus Raimundo. Jogada de manual, Leandro e amigos. Toque do Souza para o Mateuzinho, que dá aquela famosa fatiada, né? Ele bate na bola tirando a força, ela chega com precisão para o Gustavo Henrique, que vai com a testa na bola. E aí ele consegue direcionar para onde bem entende. Joga para o canto, sem chance de defesa para o Edson. Belíssimo gol do América. Pro América. E nesse momento, ó, estamos com América e ABC na decisão do primeiro turno. Será que vai pegar fogo? Será que teremos aí um duelo pra lá de interessante? É o que está se construindo agora na Arena das Dunas. E com o mando de campo do América, porque está vencendo o jogo no tempo normal e superando o ABC no saldo de gol. Bom, mais 4 minutos nesse primeiro tempo. Passar aqui mais uma vez pela galera que está acompanhando com a gente. 1.100 aparelhos conectados aqui só no YouTube, né? Do nosso futebol. Obrigado pela audiência, obrigado pela moral. Olha o Balotelli, deu aquela pedalada, cortou para dentro. Souza veio por baixo na bola, estava acompanhando por ali o Alan. Olha a chegada do América, vamos ver esse lançamento. Tentativa com o Gustavo Henrique, tá querendo hat-trick aí, o Gustavo Henrique. De cabeça já provou, né? Que pegou um som de Jardel. Marcou 2 de cabeça o Gustavo Henrique. Rafael Jansen. Deu uma história linda de superação, Rafael Jansen. Adalgiso Pitbull. Dá uma penteada, traz por dentro. Vem a travada por baixo, a sobra ainda do América. Gustavo Henrique tem um domínio. Corte para cima do Cleilton. Boa bola no Matheus Ferreira, ele segura, contorna a marcação do Ramon. Vem Mateuzinho, passou do outro lado o Cauã. Olha a bola. Na esquerda, passa também o Souza. Vai arriscar dali a bomba de direita. A bola acaba indo para fora. Inverteram ali o Gustavo Henrique com o Cauã. Né? Cauã agora aparecendo mais pelo lado esquerdo. Mas trouxe para a perna direita, que é boa. Chutou, mas chutou para fora. Tiro de meta já cobrado pelo Edson. E o América explorando muito essa inversão de lado, Leandro. Atrai o Baraúnas para o seu lado direito defensivo para pegar o Cauã ou o próprio Mateuzinho, como a gente viu no lance do gol. Agora a gente vê o Gustavo Henrique fechando mais aqui o lado e dando liberdade para o Mateuzinho um pouco mais por dentro. Atrai o Baraúnas para o lado, pega o ponta que está na lateral oposta desmarcado para que ele possa progredir em velocidade e com liberdade. Ó, daqui a pouquinho no nosso intervalo você vai conferir um trechinho do Nossa Resenha com o Ricardo Catalá. Então, daqui a pouquinho você vai conferir o ex-treinador do Remo, né? Tô certo, né, ô Matheus? Ex-treinador, né?
Não, ainda treinador do Remo. Inclusive entra em campo daqui a pouco, 5 da tarde, contra o Águia. Ah, então confirmando com você, sobreviveu aí depois da eliminação o Catalá. Obrigado pela correção, Matheus Raimundo. Você vai conferir um trechinho desse bate-papo aí. Tomara que ele consiga reverter a situação, né? Um bom treinador. Está tendo essa grande oportunidade aí comandando o Remo. Aí no bate-rebate a bola vai sobrar lá atrás para a defesa do Renan Bragança. Primeiro tempo de jogo por aqui prometeu até 49. Estamos batendo aí na porta dos 48 minutos do segundo tempo. 2 para o América, 0 para o Baraúnas. Os dois gols marcados por Gustavo Henrique. Jansen. Tentando ali o lançamento, colou no peito o Cauã Paixão. A bola sobra ainda para o América com o Mateuzinho, vem progredindo. Segura essa bola, protege, gira, toca para o Cauã. Está aberto na direita para receber o Vila. Ele levanta a cabeça, vem costurando, vem passando por um, por dois. Briga pela posse de bola no pé de ferro, levou a pior. Esse é o Wallace. Aí de canhotinha, toca de lado, chama o Riquelme para participar. Riquelme tem espaço por ali, fica de costas para a marcação do Vila. E aí na sequência sinaliza ali. A saída de bola sinaliza a paralisação, né? A bola vai ser cobrada, a falta vai ser cobrada pelo Baraúnas. Tá aí pra você no detalhe mais uma vez o Marquinhos Santos. Cleilton, segundos finais do primeiro tempo na Arena Leandro, das Dunas. Olha lá, Matheus. A gente vê agora o Vila fazendo mais um lado direito e com liberdade para o Mateuzinho por dentro. Vamos ver se isso vai ser um padrão, se vai ficar para o segundo tempo ou é uma situação de jogo. Fortes emoções aí. Aí o Norberto ia dominando, mas no momento que aponta para o centro do gramado e finaliza o primeiro tempo, o senhor José Nascimento, 2 para o América, 0 para o Baraúnas, o América vai caminhando para a decisão do primeiro turno do Campeonato Potiguar. A gente prometeu aquele trechinho com o Ricardo Catalá e daqui a pouquinho você vai conferir com a gente, hein? Então daqui a pouquinho você vai conferir esse trechinho do bate-papo com o treinador do Remo, que vai ao ar amanhã a partir das 7h30 da noite. Então você fica ligado com a gente daqui a pouquinho no nosso intervalo e análise também de Matheus Raimundo, né? Do primeiro tempo de jogo, da vitória por aqui do América 2-0 para cima do Leão do Oeste. A gente vai vendo ali o Norberto conversando com a arbitragem, né? A Débora tá ali pelo lado direito, José Nascimento tá ali mais centralizado. E daqui a pouquinho a gente vai trazer o nosso grande intervalo, o nosso intervalo, né? Você tá acostumado aqui com muito conteúdo, com muita análise aí. Hoje eu tendo essa oportunidade de dividir a transmissão com o Matheus Raimundo. Bom, Ana Carla Martins trazendo aí a entrevista na beira de campo. A gente está sem o áudio aí do Gustavo Henrique, né? Uma pena. Ali Ana Carla Martins, que é referência no jornalismo esportivo do Rio Grande do Norte, né? Bom, sendo transmitido também para outros canais esse jogo. Ana Carla Martins. Nossa companheira ali, daqui da casa também. É, nossa companheira daqui da casa. Eu trabalhei com a Ana Carla durante muito tempo no esporte interativo. E aí, ó, tropa de choque passando aí, calma aí, Aninha. Ana Carla Martins, a mãe do Arthurzinho, né? Esposa do meu amigo Marcelo, tá ali trazendo as informações na beira do gramado. Bom, primeiro tempo movimentado, o América conseguiu controlar bem o jogo, né? A gente pode dizer que foi um primeiro tempo onde o América, ele foi o senhor das ações, conseguiu ali ditar o seu ritmo, conseguiu encontrar os seus dois gols. A gente percebe que o Souza, ele é muito fora da curva, né? Disputando o Campeonato Potiguar principalmente, não é à toa que saiu dos pés dele o primeiro gol, a assistência, e o segundo gol, passar do pé dele, vai pro Mateuzinho, e que lançamento do Mateuzinho, que cruzamento, né? E aí o Gustavo Henrique com certeza também estava bem ali para cabecear aquela bola e fazer o segundo gol do América. Vamos trazer agora, né, aquele trechinho do Catalá. A gente falava sobre o Ricardo Catalá, treinador do Remo, né? E esse conteúdo completo vai amanhã, 7h30 da noite, no nosso futebol. É a nossa resenha. A gente vai trazer só um aperitivo para você conferir agora. Na verdade, o jogador sabe que quando eu digo que eu não me caso com nenhum deles, eu tô casado com todos, de alguma forma, porque eu não sei se vocês são pais já, mas
A paternidade, ela implica em dizer muito mais não do que sim aos seus filhos. O desenvolvimento deles passa muito pela quantidade de nãos que eles vão ouvir ao longo da vida. Eu procuro ter uma relação muito transparente, muito honesta. Acho que isso também, às vezes, em algum momento pode assustar, porque a nossa sociedade, ela é carente de honestidade, ela é carente de transparência, de sinceridade. A gente vive num mundo em que um tem que levar vantagem em cima do outro, está constituído para isso, e aí quando você encontra alguém que não tem esse tipo de interesse, que só quer dizer a verdade... Tá tentando fazer um gol no palco... Bom, então só um trechinho da nossa resenha amanhã, você viu ali que está o Matheus Raimundo junto com o Diogo Pujé, né? Então, amanhã você vai conferir essa resenha completa, essa entrevista completa no nosso futebol, depois do nosso debate, né? A partir de 7h30 da noite você vai conferir aí essa entrevista completinha do Ricardo Catalá. Bom, vamos trazer a análise aí desse primeiro tempo então, colocar os melhores momentos, né? Para análise do Matheus Raimundo desse primeiro tempo de jogo. O América conseguindo uma boa vitória, o América está invicto no Campeonato Potiguar, 6 jogos, 4 vitórias, 2 empates. E está caminhando aí para chegar a mais uma vitória hoje nesse jogo importante, jogo de semifinal, partida única. Então quem vencer avança, empate aqui leva o jogo para os pênaltis. Maraúnas que subiu da segunda divisão do Campeonato Potiguar, né? Era comandado pelo Alexandre Dantas, tinha uma equipe praticamente toda diferente do que estamos vendo agora, reformulou o seu elenco para a disputa aí da primeira divisão do Campeonato Potiguar. Assim que tiver tudo nos trinques aí, nosso João Oliveira, nosso João do Samba, me avisa aqui para a gente trazer os melhores momentos e análise do Matheus Raimundo desse primeiro tempo de jogo, essa vitória parcial do América. Agora vai caminhando muito bem para termos o grande clássico na decisão do primeiro turno, né, Matheus? O América teve uma vantagem, além do placar, uma vantagem técnica, né? O desempenho do time da casa foi interessante, conseguiu impor seu futebol, investindo bastante em pressão pós-perda, marcação em bloco médio-alto, recupera a posse de bola no campo de ataque, fica mais perto do gol, e muitas inversões. A gente viu bastante o Cauã Paixão recebendo bolas sozinho para o lado direito, em progressão, poderia ter aproveitado melhor. Mas a bola aérea foi a grande arma do Mecão nesse primeiro tempo, né? Com os 2 gols do Gustavo Henrique. Baraúnas com dificuldade de saída, não conseguindo trocar muitos passes. Até ali, a partir dos 25, começou a aproveitar as subidas do João Lucas, que apoia muito, ajuda o Mateuzinho, que estava caindo por lá, inicialmente pelo lado esquerdo. E aí, nas tentativas de escape, mas ainda assim, dificuldade no último passe. Não criou nenhuma chance clara de finalização. A bola mais perigosa acabou explodindo no peito do jogador do América e obrigou o Renan a fazer uma boa defesa. Então, um primeiro tempo muito seguro da equipe da casa até agora. Teve uma imagem muito interessante que me chamou a atenção no final do primeiro tempo. Foi uma criança pedindo o cartão do juiz. Muito bacana, né? Os árbitros que são tão agredidos verbalmente ao longo do jogo, por qualquer coisa. Às vezes já entra, o torcedor já está pegando no pé. Bacana ver o carinho ali do torcedor com a arbitragem. Ó, daqui a pouquinho os melhores momentos aí na tela para o Matheus Raimundo analisar para a gente. Eu já tive a oportunidade de pisar nesse gramado aí, Matheus. Marcar gol, mentira. Mas pisar nesse gramado eu já pisei. Já tive esse privilégio aí de estar no gramado da Arena das Dunas. Na época trabalhava na parte técnica, meu irmão. Pô, pra passar fibra nessa Arena das Dunas, pensa no sanhaço. Porque aí é tudo certinho, né? No estádio que não é certinho, a gente passa o quê? Passa por trás da parede, meu irmão. Desce depois, tira. Esse aí não. Tinha que passar pelas canaletas internas da Arena das Dunas. É aí, meu irmão. Vou te falar. Fácil Arena não foi, das Dunas, né? Que é o antigo Machadão. Você conheceu o Machadão? Sim. Não conheci. Não, lembro do estádio na época. Não frequentava ainda Natal, né? Mas lembro sim. Pois é, o antigo estádio Machadão. Eu lembro muito do final dos anos 90, ou 98, para ser mais preciso, que o América disputava a Série A do Campeonato Brasileiro. Aí tinha aquele time do Moura, do Paulinho Kobayashi, turma que foi até campeã da Copa do Nordeste, e os jogos eram 98, no Machadão. Então eu tenho a lembrança do antigo estádio, aí fechou para reforma, o América chegou a jogar em Goianinha, chegou a jogar em Ceará Mirim. Pô, Goianinha, cara, Goianinha é muito interessante. Eu trabalhei muito em Goianinha.
No Nazaré não, né? E assim, geralmente o sol ele nasce e se põe aí seguindo a linha do meio de campo, mais ou menos, né? Nessa direção aí transversal ao campo, correto? Então é nessa linha que a gente tá vendo, o sol nasce de um lado e se põe do outro aí. Só que no Nazarenão ele nasce em um gol e ele morre no outro gol. Então quando chega no final da tarde, o goleiro que tá lá do outro lado, naquela meta mesmo, ele fica com o sol no olho mesmo. Então a briga maior antes de começar o jogo aqui é ganhar o Toys pra você escolher ali o lado que vai te favorecer mais, né? Que, pô, quando você chegar no segundo tempo, por exemplo, o sol vai estar pegando mais ali no olho do goleiro. Então no Nazarenão tem esse detalhezinho aí. Mas assim, Goianinha é um lugar muito legal que eu tive o prazer de conhecer. Fica perto, por exemplo, pra você ir pra Praia de Pipa, pra Tibau do Sul. Agora, eu gosto muito de Pipa, eu acho muito legal, é muito turístico. Mas pouca gente conhece Barra do Cunhaú, que é muito bonito para quem vem ali na BR, né? Você entra em Canguaretama, segue e aí vai chegar em Barra do Cunhaú. Inclusive, passei um carnaval em Barra do Cunhaú em 2014. E, cara, Barra do Cunhaú tem um encontro lá da água do rio com a água do mar, que é uma coisa maravilhosa. Parece que você tá no Caribe, cara. E é um lugar que pouca gente conhece. E você come muito bem, bebe muito bem, gasta pouco em Barra do Cunhaú. Então, assim como em Alagoas, né? Eu, por exemplo, tive a oportunidade de trabalhando, conhecer Coruripe, que tem praias maravilhosas, e todo mundo geralmente vai para Maceió ali, que é a capital, né? Que são as praias mais famosas. Mas Coruripe tem praias lindíssimas, lindíssimas, com custo muito mais baixo, né? Rio Grande do Norte também tem Barra do Cunhaú, que são praias lindas, com custo muito mais acessível também para a galera. Então aí depois a galera quiser conhecer a Mamute Turismo, depois me procura lá, Leandro Mamute no Instagram, que eu vou passar as dicas aí. Gostou, né, Matheus? Quando for dar um agrado pra patroa, leva pra Barra do Cunhaú. Boa. Ó, a gente tá esperando aqui, manda um abraço pra Dona Gerlândia, que tá acompanhando com a gente. A Dona Gerlândia é sogra do Rafael Jansen, né, o zagueiro do América. Tá acompanhando com a gente aqui, tá com a netinha lá, com a Julinha. Um abraço, obrigado pela audiência, Dona Gerlândia. Gente boa demais aí. Tive o prazer de conhecer tanto ela quanto o Rafael Jansen também, que é o zagueiro do América. Tá na primeira temporada dele no América. Bom, não temos ainda os melhores momentos, mas temos os números do primeiro tempo, né? Vou pedir pro Matheus destrinchar aí pra gente. Posse de bola 61% pro América, natural. Toma as ações da partida, faz essa pressão pós-perda e recupera também rápido após quando está sem a bola, né? O jogo aconteceu muito no campo de ataque do América, de defesa do Baraúnas, e isso se reflete também no número de finalizações e escanteios. 4 finalizações no gol, sendo 2 cabeçadas, né, do Gustavo Henrique, com 2 gols marcados. 2 amarelos para o Baraúnas, os 2 volantes, e isso é muito simbólico, porque mostra os 2 jogadores que protegem a defesa tendo desvantagem técnica e até em velocidade em determinado lance e apelando para falta para poder parar o time da casa, nenhuma expulsão até agora, os números mostrando mais ou menos como foi esse desenho do primeiro tempo, Leandro. Tá, então para você os números da etapa inicial e os melhores momentos agora na tela aí para você continuar falando, hein, Matheus? Esse gol do Gustavo Henrique cedo, ele condiciona muito as ações, porque o Baraúnas é obrigado a se expor e, por outro lado, o América tem um controle natural da partida, por conta de um gol com 2 minutos. Isso faz com que o time do Baraúnas tente ficar um pouco mais com a bola, mas com muita dificuldade de saída. O América, com uma marcação num bloco médio-alto, recupera rápido a posse e também investe muito numa pressão pós-perda, o que é? É o famoso abafa, tenta recuperar rápido, pegar de novo a bola e tentar fazer o gol, pegar essa bola perto do gol para tentar a finalização. Baraúnas tem dificuldade de criação, a bola não chega no Adalgiso Pitbull, que não é um meia de ofício. A gente vê também o Ricardinho mais aberto na esquerda, por dentro talvez ele tivesse um rendimento melhor, e os principais escapes dos visitantes eram pela direita, o lado do João Henrique e do próprio Igor Balotelli. Mas também sem sucesso. A chance de mais perigo do Baraúnas foi aquela que explodiu no peito do defensor e o Renan foi obrigado a fazer uma boa defesa. Agora essa fatiada cruzamento aí do Mateuzinho, que isso, essa mesmo. Fatiada aí é de manual, né? Você vê que não é força. Ele bate tirando a força da bola, mas ele direciona isso muito bem. E o Gustavo, ele olha pro gol, olha a trajetória da bola e quando ele cabeceia, ele já sabe onde vai botar. Ele não
empurra a bola direto de qualquer jeito, ele já direciona no canto do goleiro, muito, muito correto, muito bem feito o gesto técnico, tanto do Mateuzinho quanto do Gustavo, mas um primeiro tempo de amplo domínio do América, como eu falei há pouco, a gente pouco vê a zaga trabalhando, a não ser que seja na saída de bola, uma saída que o Norberto vira um zagueiro pela direita, dá liberdade para as subidas do João Carlos, ficam ali o Norberto, o Rafael Jansen e o Alan, o João Lucas, perdão, subindo mais pelo lado esquerdo, a dobra dele com o Mateuzinho atraindo o time do Baraúnas, e aí vem um ponto que o América usou muito nesse primeiro tempo, que foi a inversão de jogo, atrai para o lado esquerdo, pega o Cauã Paixão livre do lado direito, ele teve pelo menos 3 oportunidades no 1-1, mas acabou desperdiçando. Pode ser melhor aproveitado isso no segundo tempo. Ó, você que está acompanhando aqui no Nosso Futebol e de repente não conhece ainda o nosso canal, o Nosso Futebol transmite todos os jogos da Copa do Nordeste no canal especial, no pay-per-view Nosso Futebol Mais. E a gente, né, claro, traz para vocês toda semana o Show da Lampions, né, que é um programa falando de tudo que acontece da maior competição do primeiro semestre do futebol brasileiro, falando que tudo que acontece nas rodadas da Lampions. A gente vai trazer só um trechinho para você saber como é o nosso Show da Lampions. Coloca aí na tela. Bom, a gente vai trazer para vocês daqui a pouquinho um suspense, né? Escola João Kleber de televisão, para você já ficar aí nessa expectativa. Mas é interessante, né? Porque a gente tem uma parceria e os comentaristas, eles trazem análise dos jogos depois, né? No pós-jogo, e a gente coloca tudo isso no Show da Lampions. Então você vai acompanhar cada rodada, né? A análise de todos os jogos ilustradas com os gols, com os lances. Tudo isso você encontra no Show da Lampions. É um canal que cuida da Copa do Nordeste com todo o carinho possível, né? Porque é isso que a Copa do Nordeste merece. A gente está falando da principal competição do primeiro semestre do futebol brasileiro e a competição, para mim, mais apaixonante, né? É a Copa dos Clássicos. A gente tem a divisão, né, das equipes que são rivais nos grupos. A gente tem, por exemplo, nessa temporada o ABC de um lado, o América do outro. O América joga no meio de semana um grande clássico regional, enfrenta o 13 na próxima quarta-feira. E é um duelo interessante, porque existe a rivalidade sadia do futebol, essa rivalidade Rio Grande do Norte Paraíba. E o 13 vai ter pela frente o América no meio de semana. Então o América não está bem na Copa do Nordeste, né? 3 jogos até aqui, perdeu os 3. 1 dentro de casa e 2 fora, né? Acabou perdendo em casa para o Itabaiana. As outras 2 derrotas foram derrotas que podemos dizer que eram esperadas, né? Na estreia perdeu para o Fortaleza por 1-0 e um jogão, né? O América jogou de igual para igual ali com o Fortaleza, entregou tudo que podia. Saiu na frente, inclusive, verdade. O jogo contra o Itabaiana, aquele jogo fora da curva, que ninguém esperava, né? Diante do torcedor. O América, tecnicamente, você olhando as peças, é uma equipe superior, né? Uma equipe de maior investimento, inclusive, mas perdeu para o Itabaiana e depois perde para o Bahia naquele 3-0 também. São os 3 jogos do América. Mas a gente lembra que a primeira fase da Copa do Nordeste é uma primeira fase de 8 jogos. Então o América, ele tem ainda mais 5 jogos a fazer nessa primeira fase da Copa do Nordeste. No ano passado, se eu não me engano, teve equipe que se classificou com 11 pontos, Matheus. Então não tem nada perdido para o América na Copa do Nordeste esse ano. A vantagem, entre aspas, é que o América já enfrentou os 2 times de maior investimento do outro grupo, né? Já enfrentou Bahia e Fortaleza. Então, em tese, ele consegue fazer jogos mais equilibrados daqui para frente. Você falou do Itabaiana, o jogo contra o Itabaiana. Eu até comentei essa partida para o Nosso Futebol Mais. Foi uma exibição bem abaixo, realmente, do América. O Itabaiana muito vertical, explorando contra-ataque. O time até melhora no segundo tempo, a gente viu uma evolução com a entrada do Vitinho, o próprio Mateuzinho saiu do banco naquele jogo, Vitinho aparecendo bem pela direita, mas não rendeu, conseguiu diminuir de pênalti, mas foi uma exibição do América muito, muito abaixo do que a gente já viu no Potiguar desse ano, e até no jogo contra o Fortaleza da Copa do Brasil, naquela oportunidade, o Marquinhos Santos
fez um sistema mais fechado, né? Optou por uma linha de 5 lá atrás, deixou o Gustavo mais na frente, mas o América fez uma partida muito correta contra o Fortaleza. A gente não pode levar em conta só o resultado. O América fez ali a proteção, explorou bem o contra-ataque quando teve oportunidade, conseguiu fazer um gol com o próprio Souza e aí acabou tendo a virada naquele pênalti do Marinho, que realmente não aconteceu, né? É isso, Matheus. E ali o Gustavo Henrique, né, aparecendo no círculo central, é o grande nome do jogo até aqui. Dois gols marcados pelo Gustavo Henrique. Vai vivendo uma noite mágica. O Gustavo Henrique só tinha um gol marcado com a camisa do América em 8 jogos, né? Apenas conseguiu balançar as redes uma vez. Mas hoje conseguindo 2 gols importantes. O Gustavo Henrique há pouco tempo disputou, né, a Liga do Vietnã. E ele foi campeão da Liga do Vietnã lá em 2021. Sabia dessa, Matheus? Rapaz, olha aí, diferente, né? O famoso futebol chamado de alternativo por não estar na grande mídia, mas é muito bacana a gente acompanhar essas histórias dos atletas brasileiros que conseguem sucesso em mercados que não são tão acompanhados por aqui, né? Principalmente na Ásia, na África, bem legal. E tu sabe o nome do time que o Gustavo Henrique defendeu lá e o time que ele foi campeão? Diga lá. Kongnan Yandan. Kongnan Yandan. Sabia dessa? Pois é, eu vi aqui que ele fez 6 gols em 20 jogos no Kongnan Yandan, é isso? Aí conseguindo, né, esse título lá, jogou no Iraque também o Gustavo Henrique. E a gente observa, né, são mercados em que o jogador às vezes ele consegue se consolidar, ficar várias temporadas, que paga bem, né? Geralmente tem muito jogador que vai para lá para ganhar em dólar. E aquilo, né, mais uma oportunidade, uma possibilidade do brasileiro mostrar o futebol dele e também fazer aquele pé de meia, se armar financeiramente, né? Porque o jogador de futebol tem uma carreira curta, enquanto você vai vendo ali as mudanças que teremos, né? Vamos trazendo aí peça a peça. Tirou o Cleilton para a entrada do Ferrugem, né? Do Alexandre Ferrugem. A gente está vendo ali também o Marcelo Júnior, ó. Vai ter a entrada do Calil. Vamos lá, para a saída do número 19, o Adalgiso Pitbull. Vai tirar também o Ricardinho. Pouco falei o nome do Ricardinho no primeiro tempo. Entrou ali. Depois o Matheus, eu não anotei o número 13, Matheus. Depois eu vou pedir para você trazer aí pra gente. E o Marcelinho, né? Marcelo Júnior entrando ali também. Então, são as mudanças acontecendo na equipe do Baraúnas nesse segundo tempo. 4 mudanças aí que o Marcelinho Paraíba vai trazendo nesse intervalo de jogo. Ou seja, ele só fica com uma mudança para fazer no decorrer do segundo tempo, né, o Matheus? Daqui a pouquinho o Matheus vai falar sobre essas mudanças aí no Baraúnas no intervalo de jogo. O América vem com o mesmo time aí que jogou na etapa inicial e vai vencendo por 2-0. Autoriza José Nascimento. Vamos juntos por aqui. São as emoções do Campeonato Potiguar para você na tela do nosso futebol. Por enquanto 2-0 para o América. O América vai avançando para a decisão do primeiro turno do Campeonato do Rio Grande do Norte, Campeonato Potiguar. O América é o atual campeão, conquistou o título na temporada passada. São 37 títulos do Campeonato Potiguar do América. Conquistou o primeiro lá em 1919 e o último na temporada passada. Vai tentar buscar o bicampeonato esse ano. Olha a troca de passe, tentativa ali de ligação com o Marcelo Júnior. Estava atento à defesa do América para fazer o corte de cabeça. Olha o lançamento. Esse aí que tá fedendo a gol hoje. Gustavo Henrique tentou o drible para cima do Jean. E aí na sequência foi desarmado. Leandro, rapidamente aqui sobre as alterações do Baraúnas. A gente vê a entrada do Ferrugem no posto do Cleilton. Ele substitui um volante já amarelado por outro, né? O Ramon deve ter um pouco mais de liberdade. O Everton no posto do Adalgísio e o Marcelinho no lugar do Balotelli. Vamos ver se de repente o Ricardinho pode fazer essa função mais centralizado. O Everton é um cara de velocidade, mas pode também fazer uma função por dentro. Vamos ver como é que fica esse arranjo do Baraúnas, que não divulgou o número 13 na sua relação, mas a gente vai já apurar aqui quem é.
Então, ó, daqui a pouco. Das minhas anotações aqui não tinha 13. Aí. Eu falei, vou perguntar pro Matheus, perguntar pros universitários, né, Beba? Eu aqui não tem. Depois o João, ele vai. Nosso João do Samba, ele vai trazer pra gente aí. Esse jogador do Baraúnas que entrou. Mas faz uma mudança brusca, né? O Marcelinho Paraíba pra esse segundo tempo. E é aquilo, né? Perdendo por 1, perdendo por 10, né? Tá 2-0 pro América. O Baraúnas, ele precisa chegar pelo menos ao empate para levar a decisão para os pênaltis. E com o que produziu no primeiro tempo, a gente não vinha à margem para esse panorama mudar. É o Rafael Jansen, recebendo o passe do Alan. Tem próximo dele o Souza, tem na direita o Norberto. O toque de lado para o Norberto. Ele manteve pelo lado direito agora com o Caio Paixão. Ele vai tentar acelerar. Adiantou demais, o Ramon se antecipou. Agora toca de cabeça pela linha lateral. Se apresentando ali para cobrança o Norberto. Bola já em jogo mais uma vez para o América. Aí o Souza. Bola lançada do Souza lá na frente. Vamos ver quem chega por ali. Melhor para a defesa do Baraúna. Se antecipa. Agora o chutão do Wallace, né? Mas nessa pichotada acabou ficando uma bola boa para o Baraúna, que na sequência sai pela linha de lado. Mas posicionando aí para cobrança o número 6, que é o Riquelme, né? Jogador que está emprestado pelo Fortaleza. Estreou no último jogo, está fazendo sua segunda partida aqui, o Riquelme. Chegou a passar por um empréstimo também no Guarani de Sobral. Ele tinha 17 anos ainda de idade, o Riquelme. Jogou lá na equipe profissional do Guarani de Sobral. Aí, Jean. Substituição no time do Baraúnas. Saiu o jogador Ricardinho, camisa 10. Vamos ver essa movimentação ali pelo lado direito. Ó, o Kedson que tá aí, tá vendo? A gente tava tentando procurar o nome do número 13, ó. É o Kedson, o número 13. Agora, realmente, né, na listagem que nós recebemos aqui, vou até dar uma checada novamente. Não tem o número 13, né? Aí o Kedson, a confirmação do nome dele aí na tela para vocês que estão acompanhando com a gente no nosso futebol. Vamos lá pro segundo tempo, galera que tá acompanhando no nosso chat do YouTube, hein? Tá interagindo, vou passar pela galera já já. Olha o Gustavo Henrique, Cauã Paixão, limpou, perna esquerda, batida pra fora! Quase o terceiro gol do América. Cauã Paixão cortou pra esquerda e aí ficou pra essa perna pra ele bater. Pra perna canhota, ele bateu, mas não pegou tão bem na bola. Colocou pra fora, foi a primeira oportunidade do América no segundo tempo, hein, Matheus? E com a necessidade do Baraúnas se expor um pouco mais, somada às trocas, né? Quatro de uma vez só, os jogadores buscando o seu melhor arranjo, os espaços naturalmente vão aparecer nas costas da defesa. A gente viu o Cauã Paixão tentando aproveitar, mas tirou demais do gol e bateu para fora. Bom, a galera que tá acompanhando aqui, mais de 1.100 aparelhos conectados com a gente, hein? Aquela moral, participe aí, comente. O Antônio Batista Soares está por aqui. E deixa o like, ó. O Antônio tá pedindo pra gente aqui o like, ó. Pô, dá aquela moral, pô, deixa o like. Então dá aquela força pra gente aí, porque a gente tá contando com a tua parceria. E o Iranildo tá por aqui. Será que é aquele Iranildo que jogou no Flamengo? Olha o Baraúnas, tentou a batida pro gol. Renan Bragança cai ali pra fazer a defesa. Será que é o Iranildo Chuchu que tá aqui na audiência, Matheus? Ex-brasiliense, jogador histórico aí dos anos 90, 2000. É, o Iranildo, ele fez parte daquela campanha do Botafogo, campeão brasileiro em 1995, né? Passou também pelo Madureira, e depois ficou durante muitos anos no Flamengo, né? Tem uma história engraçada do Iranildo, que ele sentou no lugar do Romário no ônibus, né? E aí foi que surgiu aquela brincadeira. Não, chegou agora, quer sentar na janela, meu irmão? Foi com o Iranildo Chuchu. Mas era um cara que o Baixinho protegia, o Baixinho gostava muito dele. Aí chegou por baixo por ali o Matheus Ferreira, ninguém para acompanhar com ele. O Norberto aparece, fecha o circo, segura por ali o Calil. O Calil que se chama Everton, né, Matheus? Tem apelido ele? Pois é, rapaz, o pessoal chama de Everton Cabaré, né? Quero nem perguntar o porquê, meu irmão. É, sigamos. Olha a chegada do Baraúnas, trouxe para ele brigando para tentar manter a posse de bola. O Léo Bahia, levantamento pelo lado direito.
Olha, tentou ali esse cruzamento, né? O Kelton, o número 13, né? Falei certo, né, Matheus? É Kelton, o número 13 ali, que entrou nesse segundo tempo. Foram quatro mudanças que fez o Marcelinho Paraíba nesse intervalo de jogo. E na volta do escanteio eu explico como é que ficou esse para onde. Beleza. Então, já o Matheus vai trazer essa análise tática também de como fica configurado o Baraunas. Aí posicionado o Leão da 12. Vem o Baraunas na cobrança no segundo poste. Saiu de soco tirando dali o Renan. Conseguiu pichotar, afastar o perigo momentaneamente o América. Eu toco para frente do Souza. Vamos ver se o Mateuzinho chega. Evitou a saída pela linha de lado. Conseguiu ali ainda, né? Explorar a marcação do João Henrique. Tocou no João Henrique, saiu pela linha de lado. Um detalhe para você ali, o Marcelinho. Leandro, rapidamente sobre o Baraunas, a gente vê o Ramon juntamente com o Kedson fazendo essa proteção da entrada da área, saída de bola, onde ele libera os dois laterais. Vai lá. Olha o América, rolou, chamou a participação do Paixão. Pô, baixa o carrinho. Em escanteio do América, ficou bravo ali reclamando. O jogador do Baraunas. Rapaz, agora a Débora deu escanteio, o árbitro deu tiro de meta. É lógico que o veredito final é do árbitro, né? Mas o posicionamento ali me pareceu estar melhor a Débora do que o árbitro. Mas enfim, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo, né, meu irmão? Já diz o ditado. Aí chamando a participação por ali, vamos ver essa descida agora do Marcelo Júnior pelo lado direito. Esse é o Léo Bahia. Foi tentando costurar todo mundo o Léo Bahia. O Marcelo Júnior estava aberto sozinho do lado direito. O Léo Bahia não passou essa bola. É o Bahia que estava no futebol da Espanha antes de vir defender as cores do Baraunas, né? Estava no Almazan da Espanha. Passou pelo Uruguai, agora passou pela Guatemala e por Malta, né? Dois mercados aí que não são tão comuns nessa imigração aí do futebol brasileiro pro exterior. Quando você vai revendo, ó. E a bola toca por último no jogador do Baraunas, né? Ele consegue pegar, ela toca no Paixão e na sequência pega ali na perna direita do jogador do Baraunas. Por isso a reclamação, né? É, não, e tava em frente à bandeira, né? A bandeira marcou o escanteio. Sobre o Baraunas, Leandro, a gente vê o Kedson juntamente com o Ramon na proteção. Quem fica agora com esse papel de articulador é o Ferrugem, que não é tanto a dele, digamos assim. Ele é mais um cara de contenção que ajuda na saída de bola. Mas aí ele vai adiantado um pouco mais à frente. Aberto pelo lado esquerdo, o Everton. Na direita, o Marcelinho Júnior. O Léo Bahia segue na referência. Então, muda principalmente a faixa central para o lado esquerdo ofensivo, a equipe do Leão que vem aí para esse segundo tempo. Bom, teremos duas mudanças no América. Vai colocar para vocês mudanças daqui a pouquinho aí. A gente já está vendo ali posicionado Giovani, né? É quem vai entrar. Tem o Juliano posicionado ali também. Então, daqui a pouco a gente confirma para você. A tentativa do América pelo lado direito, a bola saindo pela linha de lado. Vamos esperar aí para saber essas mudanças que vão acontecer. Olha, ele vai tirar o Gustavo Henrique para a entrada do Giovani. Gustavo Henrique vai dar aquela descansada, marcou dois gols, dever cumprido. É posicionado ali para entrada o Juliano também, vai entrar no lugar do Cauã Paixão. Então muda as suas duas peças de frente agora o Marquinhos Santos, Matheus. É, ele muda a peça de referência e muda a peça que fazia o lado direito ofensivo. Tendência que o Juliano também caia por ali. Vamos ver quem é que vai ocupar a faixa central. Mateuzinho também já fez essa função em outras oportunidades. Ele pode deslocar o Giovani para o lado e deixar o Mateuzinho na referência, ou vice-versa, manter o Mateuzinho aberto para deixar o Giovani mais centralizado. Aí fazendo a festa, a torcida do Mecão, a torcida do Dragão. Você que está acompanhando com a gente, fortalece com aquele like. Meta é de 1.000 likes, já ultrapassamos 500 likes aqui na nossa transmissão, hein? Então tu vai dar aquela moral pra gente. Tá ligado? Tá acompanhando? Larga o dedo no like, dá aquela fortalecida, compartilha o link de transmissão.
Mas dá aquela moral, compartilha o link, compartilha no link da família, no link do trabalho, mas não fala nada mesmo, só joga o link pra galera ficar curiosa e, é claro, né, aumentar nossa audiência aqui, porque o Campeonato Potiguar merece. Essa é a nova grande parceria América e nosso futebol, e fortalecendo o futebol potiguar. Então dá aquela moral pra gente, ó. Larga o link de transmissão nos seus grupos de WhatsApp. Só escreve lá, ó. Corre, vem ver o que, que tá acontecendo. Deixa a galera curiosa. Todo mundo vai cair aqui. É pegadinha mesmo, ó. Pegadinha do mamute. Então manda lá o link pra galera. Manda pros grupos. Vamos ver essa cobrança de falta pelo lado esquerdo pro Baraúnas. Autorizou ali o José Nascimento. Bola pra dentro da área. Sai do gol de soco tirando o Renan Bragança. A sobra vai ficar... Ele tentava o domínio, né? O Ferrugem... E aí houve o toque na marcação, a bola saiu pela linha de fundo, é escanteio. E no detalhe vai voltando para recompor o sistema defensivo João Lucas. João Lucas estava no Vitória antes de vir para o América na temporada passada. Vamos lá para a cobrança de escanteio do Baraúnas. Ajeitando para levantar na área o Riquelme. Tem só 20 anos o lateral esquerdo do Baraúnas. Vem o Riquelme na cobrança lá no segundo poste. Quem sobe por ali? Tem jogador que ficou caído, né? Foi o Wallace que caiu na pequena área do América, mas foi tudo certo. E no detalhe para você, o Marcelo Júnior. Vamos caminhando aqui para 13 minutos do segundo tempo. Nesse segundo tempo até agora, o Baraúnas tenta sair para o jogo, mas ainda encontra alguma dificuldade de achar o Léo Bahia. O América vai sustentando a vantagem. Não tem mais aquela intensidade na marcação em bloco alto, na pressão pós-perda, mas conduz bem a vantagem, não sofre tanto perigo. Aí você vai vendo o Norberto, valeu tudo por ali, pintou cruzamento, rolou para o meio da área, tira dali o Jean. É, o jogador do Baraúnas queria a falta, a arbitragem não deu. A sobra vai ficando aí para o Rafael Jansen. Aqui atrás para o Alan. É um jogão que você vai acompanhando aqui no nosso futebol. Partida decisiva, jogo único de semifinal. O ABC já avançou para a decisão. Está esperando agora, sentado no sofá, esse jogo entre América e Baraúnas. E você vai acompanhando uma grande partida. O América abriu 2-0 no primeiro tempo. Dois gols do Gustavo Henrique, já foi pro banco. Foi dar uma descansada. Aí o Souza. Deixando atrás com o Matheus Ferreira. Esse é o Souza. Trabalhando na última linha, Rafael Jansen. Era boa a ligação lá na frente, mas acabou caindo de maduro por ali o Giovani. E aí na sequência o Norberto acaba cometendo a falta e a bola favorece ao Baraúnas. Leandro, por aqui 14 minutos. Do América. Ficou com o Mateuzinho na referência, o Giovani mais aberto na esquerda, com o Juliano, o Giovani na direita, perdão, com o Juliano aberto na esquerda. O Mateuzinho pode fazer, como eu falei, tanto os lados como essa função mais centralizada. Ele acaba jogando em todas as faixas ali desse ataque do América. Então a análise, né, a visão do nosso Matheus Raimundo. Insistindo pelo lado direito, ó, o Marcelo Júnior apareceu em cima do João Carlos, Matheus Ferreira, deu bem o bote o Ferrugem, bola chegando no Alan, tem jogador caído ali do Baraúnas. Rapaz, eu não entendo jogador brasileiro, ele tava sentindo uma dor danada o Léo Bahia, aí não foi marcado nada. Aí ele olhou pro Bandeira, mas ele deu um salto, meu irmão. E parece que ele parou de sentir a dor de uma hora pra outra, pra reclamar ali com o primeiro assistente. É isso que eu não gosto no futebol brasileiro, entendeu? Quando você vai vendo mais uma vez a torcida do Tricolor Moçoroense. Baraúnas que saiu da segunda divisão no ano passado, no final do ano passado, né? A Federação Potiguar já faz a segunda divisão ali próxima do final do ano, porque a equipe que for subir para a primeira divisão tem a continuidade do trabalho, né? Fica mais próxima ali para começar a temporada 2024, temporada seguinte. O Baraúnas que, com esse primeiro turno que fez, vai dando um passo importante para na temporada que vem conseguir, quem sabe, uma das vagas. Aí tem duas vagas para a Série D do Campeonato Brasileiro, o Rio Grande do Norte. Por que não, né? Pode brigar por uma dessas vagas aí, principalmente torcendo, né? Tem três representantes na Série D do Campeonato Brasileiro esse ano.
o Rio Grande do Norte, quem sabe pelo menos um não consegue subir, tem o América aí, que é um forte candidato a buscar o segundo título em 2024. Olha a tentativa do Baraúnas, batida pro gol, buscando ali o canto direito do goleiro Renan Bragança. O Renan pulou na bola, mas ela acabou indo para fora. Ele chama atenção ali na sua linha defensiva, não conseguiu chegar na grande área, arriscou de longe o Baraúnas, Matheus. E se está tendo essa dificuldade de entrada na área para o arremate, a alternativa é chutar de fora, realmente, mas sem perigo, acabou passando pelo lado. Olha a chegada do América, chute de longe, colocando para fora. Quase 17 minutos do segundo tempo, 2 para o América, 0 para o Baraúnas. Você conferindo as emoções do Campeonato Potiguar. Leandro. Campeonato Potiguar que você está vendo agora pela primeira vez, né? No nosso futebol. Vamos lá com o Matheus Raimundo. Você estava falando da segunda divisão do Potiguar, que o Baraúnas conseguiu acesso ano passado, volta após 6 anos, e ele herdou o título do Mossoró Esporte Clube, que havia sido o campeão em campo, mas foi desclassificado. E aí a vaga acabou caindo no colo do Leão. Olha a chegada do Leão pelo lado esquerdo, sai do gol Renan Bragança mais uma vez. O Baraúnas, que passou como segundo do grupo B, né? Esse primeiro turno, grupo A e grupo B, são divididos em 2 grupos, né? Os jogos são dentro do grupo. Grupo A ficou o América em primeiro, Santa Cruz de Natal em segundo, Globo na terceira posição e o Potiguar Seridoense, né, na quarta posição. No grupo B, o ABC foi o primeiro colocado com 16 pontos, o Baraúnas conseguiu aí na última rodada a classificação, segundo colocado com 9, Potiguar de Mossoró com 6 e o Força e Luz na última colocação do grupo B, com 4 pontos. Semifinal ontem tivemos ABC 2, Santa Cruz de Natal 2, nos pênaltis 4-2 para o ABC, e hoje a outra semifinal para termos aí quem enfrenta o ABC na decisão do primeiro turno. Lembrando que final de primeiro turno, assim como nas semifinais, jogo único, né, Matheus? Jogo único e pênaltis em caso de empate. Para deixar mais emocionante, né? Tem torcedor que não, nem tá torcendo para nenhuma das duas equipes, mas entrou aqui esperando, de repente, um empate, nem, né, para os pênaltis. Penalidade chama a audiência, meu irmão. Olha o Mateuzinho, recebeu na frente, rolou. Tinha a marcação do Wallace por ali. E a bola vai ficar lá atrás, o Wallace domina para sair jogando. Riquelme encosta nele, chega bem o Vila. Retoma, posse de bola para o América. Protege o Vila, fica de costas para a marcação. Ninguém encosta ali para trabalhar com o Vila. Agora sim vai chegando o Norberto. Atrasadíssimo, né? E a bola acaba saindo pela linha de lado, favorecendo aí ao América. Já cobrou. Giovani leva no fundo, pinta cruzamento, rolou para trás, era para o Mateuzinho, ele ainda tem o domínio. Tocou para a área, Norberto, a batida para o gol. Ela acaba indo para fora, só tiro de meta para a cobrança do goleiro Edson. Tá indo detalhe para você, né? A tentativa ali do Norberto, ele agora quem aparece aí na tela. Acabou chutando, mas colocando para fora o experiente Norberto, né? Tava na Ponte Preta, antes passou pelo Cruzeiro. Foi revelado pelo Cruzeiro, inclusive, né? Antes de ir para a Ponte, foi uma temporada de retorno para o Cruzeiro. Tava naquela caminhada do Cruzeiro, tentando retornar à elite do futebol brasileiro. Mas é um jogador que já havia passado pelo América, né? Jogou entre 2010 e 2013 no América e... na temporada passada, voltou aí para tentar ajudar o América a se safar daquele rebaixamento da Série C. E nesse lance do Norberto que você citou, ficou evidente uma questão que precisa ser melhorada pelo Marquinhos Santos. A falta de apoio no momento que o ponta sobe. Sempre o jogador fica sozinho. E aí o América tem a posse da bola, mas inferioridade numérica. Tem que contar com a habilidade, com a individualidade. Quando um jogador de meio de campo ou um lateral, um ponta, precisa encostar para ser opção de passe, senão fica fácil para a defesa. O João Lucas. Essa bola fica rifada no alto, Ferrugem toca de cabeça, boa antecipação do Alan. Esse é o Souza, limpou para cima do Ramon. Que jogada do Souza, Vila colocou na frente, olha a descida. Vem por baixo, se manda por ali o Juliano. Cortou para o fundo, lindo lance. Cruzamento para a área, fez o corte por ali o Jean. Que jogada agora do Juliano, né? Pouco falei o nome dele até aqui desde que entrou, mas agora conseguiu ali uma jogada de efeito, abriu um espaço, um buraco
na defesa e por pouco não conseguiu um cruzamento certeiro para buscar o terceiro gol do América. Marcelo Júnior. Aí vai buscando o levantamento, bola para dentro da área. Rafael Jansen. Fez ali a antecipação, estava saindo do gol Renan Bragança. E a bola foi cortada pela linha de fundo. Está sentindo o Norberto aí, está caído. O Norberto está com 33 anos, né, atualmente. Estou colocando a mão no joelho, né? A mão no joelho a gente sempre fica preocupado. Quando já vai ter... Teremos duas mudanças aí no América, hein? É um pouquinho a gente confirmando para você, ó. Aí ficou sentido... Bom, e ali, né, o lance foi... O próprio Norberto, né, foi para cima do Léo Bahia. Né, se fosse marcado uma falta, seria uma falta dele. Mas ele quem ficou sentindo e coloca a mão no joelho direito, né? Por isso a preocupação, Matheus. É, a gente vai vendo ele sair de maca e o América no banco não tem um jogador que tenha característica tão parecida, assim, desse apoio da subida. Vamos aguardar aí as alterações. Bom, já cobrou esse escanteio curtinho, Marcelo Júnior. Na canhotinha ele ajeita, rola pro Riquelme. Bom levantamento do Riquelme no segundo poste. Subiu de cabeça, tocou, mas tocou para fora. Era boa oportunidade do Leão, mas a bola acabou saindo à direita do gol do Renan Bragança. Você já viu ali o posicionamento do Igor, né? Vai entrar daqui a pouquinho do Rodriguinho também. São as duas mudanças que teremos aí na sequência no América. O Igor é um zagueiro que também pode fazer a lateral direita, né? Ele faz ali as duas funções, tanto a lateral quanto a zaga. Mas o Norberto é um jogador que sobe mais. Como esse modelo do Marquinhos acaba dando mais liberdade para o João Lucas pela esquerda subir no apoio, a tendência é que seja mantido ali o Igor como mais um zagueiro pelo lado direito do que necessariamente aquele lateral que sobe para apoiar. Então o nosso Matheus Raimundo, né, analisando as mudanças, viu ali o Matheusinho saindo, jogador que foi da base do Corinthians, passou pelo futebol do Sudão também, o Matheusinho, 31 anos atualmente o Matheusinho. O Ilanildo continua aqui com a gente participando, hein, e o Rafael Marques falando que é a máfia vermelha. Abraço, obrigado aí pela audiência, pela participação. E o grande Vitor Gabriel tá sempre aqui, tá sempre ligado, né, aqui nas transmissões do nosso futebol, e sei, sabe tudo e mais um pouco do nosso futebol. Um abraço, obrigado. O Fernando Costa está fazendo a correção aqui, que é o Kelton, né? Que é o Ketson, o lateral que entrou aí, o número 13, do Baraunas. Também, né, aparecendo muito pouco no jogo por enquanto. O Marcelo Júnior, ele vai ocupando... Mais por dentro, né? Não necessariamente pelo lado. O Marcelo Júnior, ele vai fazendo aí essa ponta direita, né? Ele vai aparecendo mais pelo lado direito ali. Mas agora, o Baraunas, ele produz muito pouco, Matheus, muito pouco, para ameaçar o América. E inclusive, ele tinha opções de mais criatividade por dentro. O próprio Pedro no meio de campo, né, o chamado Pedro Chinês, ex-campinense. Tem o Wester, que é um jogador de lado que fez um belo gol contra o Força e Luz. Mas muito pouco criativo esse meio de campo do Baraunas. Não tem tantas alternativas de velocidade pelo lado. E hoje é um nível de enfrentamento maior também, né? Um nível de exigência maior. Você enfrenta um clube do investimento do América, acaba pesando um pouco mais. Mas pouca criatividade nesse time do Baraunas, de fato. Quando você vai revendo ali a falta marcada pela arbitragem, ó. Ali, na verdade, o lance do Giovani, né? Acabou deixando a mão esquerda. Baraunas já colocou em jogo 25 minutos, hein? É jogo que vale vaga na decisão do primeiro turno. O ABC já está garantido. Falta definirmos aí quem avança para enfrentar o ABC. Por enquanto, vai dando o América. É claro que o Baraunas quer surpreender. O Baraunas quer chegar pelo menos ao empate para levar esse jogo para os pênaltis. Mas vai vivendo uma situação complicada no jogo. O América que tem um domínio, tem mais posse de bola, tem mais qualidade nessa distribuição. E tem jogadores aí do gabarito, do nível, né? Do Souza. Aí vem descendo o Wallace. O Wallace que é carioca de Petrópolis, né? Não sei, né? Acho que quem nasce em Petrópolis não pode ser chamado de carioca. O nosso João do Samba que tá aqui no meu ouvido. Onde até pesquisar pra ele. Petropolitano, né? Que é a região serrana do Rio de Janeiro.
Né? Tem até para você que de repente vai vir um dia conhecer ou já conhece o Rio de Janeiro, vem passear. Tem praias lindas no Rio de Janeiro, tem muita coisa legal, mas visitar a cidade de Petrópolis também é muito bacana. Tem Museu Imperial, tem muita coisa do tempo do Império, né? Por conta de Dom Pedro, por isso que é Petrópolis, né? Em homenagem a Dom Pedro. Então tem muita coisa legal lá em Petrópolis e o Wallace é natural de Petrópolis, né? Então ele que está aí pela primeira vez, né? Defendendo as cores do Baraúnas, mas já passou pelo Potiguar, pelo Mossoró. Ele é um conhecido já do futebol do Rio Grande do Norte. E a posição de impedimento marcada já pela arbitragem. Leandro, com as alterações no América, a gente vê o Juliano agora fazendo esse papel centralizado, que foi do Gustavo Henrique no primeiro tempo, vinha sendo do Rodriguinho, agora ele nesse papel mais de referencial. O Souza salta uma linha, vira o articulador de fato, o cara da distribuição, né? Já que a gente via na etapa inicial o Vila que tinha esse papel de 10, só que agora o Vila vai para o lado esquerdo ofensivo. Aberto do outro lado, a gente vê o Giovani e o Rodriguinho fechando o meio de campo juntamente com o Ferreira. Então, análise do nosso Matheus Raimundo, né? Essas muitas mudanças que vão acontecendo. É claro que dá uma mexida também ali na tábua mágica do Matheus Raimundo, né? Ele monta aquele campinho. O Matheus, ele tem todo o aparato, tem aquele campinho magnético, coloca as peças de imã, vai mexendo todo mundo lá. É o nosso professor Pardal aqui do nosso futebol. Vamos ver esse lançamento para o Souza. Se antecipa a ele, o Jean. Tentou evitar essa saída pela linha de fundo, mas não conseguiu o Jean, que veio do Atlético de Cajazeiras, né, o Jean. Está na primeira temporada dele também, no Baraúnas. Mas foi formado pelo Trovão, o Jean. Aí o Souza. Ajeitando ali o seu meião, se posicionando para a cobrança. Tem seu autorizado já o craque Souza. Vem na perna direita que é a boa. Levantamento do Souza no primeiro poste! O toque de cabeça! Primeira participação ali do Matheus Ferreira, né? Nessa cobrança de escanteio no primeiro poste. É um jogador alto, o Matheus Ferreira, mas não tinha participado ainda nessas cobranças de escanteio. E a gente percebe que foi algo ensaiado, né, Matheus? Ó, essa antecipação do Matheus Ferreira aí no primeiro poste. E ele fica no bico da pequena área, né? Só desvia. Bola aérea ofensiva do América muito forte. Não só pelos dois gols, mas pelo perigo que tem levado ao longo do jogo. O Iranildo Dantas está falando aqui com a gente. Vamos ver essa descida do Alan. O passe por dentro. Matheus Ferreira, o Iranildo tá falando que ele tá lá em Ponta Negra e ele tá fazendo um merchan aqui. Mas como a gente tá no YouTube hoje, ele trabalha no Sum Brasil Hotel, o restaurante é Hoft Talk. Então a galera que quer pedir desconto, ó, Iranildo do Sum Brasil Hotel, hein? Corre lá no Iranildo que ele vai arrumar o desconto pra galera. Um abraço, obrigado aí, Iranildo. É bom, né? A audiência aqui da galera que tá acompanhando com a gente no nosso futebol. Giovani vai tentando abrir espaço. Quem marcava de perto era o Jean. Conseguiu a abertura pelo lado direito. Corta para dentro agora o Juliano. Teremos mais duas mudanças aí. Ô Matheus. Então serão seis mudanças aí pelo lado do América? Pois é, na minha anotação já tem quatro: Igor, Rodriguinho, Juliano e Giovani. Vai lá. É, deixa eu me atualizar então. Tô desatualizado, né? Então, de repente, aí no Campeonato Portugal podem ser substituições, né? Você vai vendo o Renan Bragança. Bom, tivemos, nas minhas contas aqui, quatro mudanças. E dois ali. Tô igual o Silvio Santos, né? O poste da luz em cima. Não, tá a luz embaixo. Tô fazendo os cálculos aqui, né, meu? Não tô entendendo. Quando você vai vendo caído aí, sentindo o Antônio Vila. Maca vai chegando ali já pra fazer essa cobertura no jogador. Renato, vai lá, Matheus. Destaque no último ataque do América pra inversão de posicionamento do Juliano com o Giovani. O Juliano abriu pra direita, tentando puxar a marcação junto com ele para que o Giovani fizesse o ataque. Vamos às alterações? Sai o João Lucas para a entrada do Guilherme Guedes. O Guilherme é um lateral esquerdo, então sai um pelo outro. E saindo o Antônio Vila com a 32. E vem aí o Natan com a 37. O Natan é também um jogador que pode tanto ajudar ali defensivamente no meio de campo, mas encosta
mais à frente, né? É, então a gente vai esperando ali as mudanças, né? A galera que tá acompanhando pelo chat aqui também, pode ajudar a gente, enfim, você participa aqui da nossa transmissão. Esperando aí para a mudança que vai ser consolidada, que vai acontecer. Já vai entrando ali em campo com o número 36, o Guilherme Guedes. Você viu com o número 37 também, o Natan. Esses dois homens entrando aí no time do Marquinhos Santos. Mandar um abraço para o grande Valério Ramos, que está com a gente, né? Valério que, inclusive, já foi vice-artilheiro do Campeonato Potiguar, né? Ídolo no 13, ídolo no Campinense. Jogou em Portugal, está acompanhando com a gente aqui. É, e foi um cara que uma vez deu uma canseira no Vampeta, Matheus. Disputaram aí na Copa do Brasil, Corinthians e 13 se enfrentaram. Vampeta pelo lado do Corinthians no auge, o Valério no auge do lado do 13. E o Valério deu uma canseira no Vampeta, que o Vampeta, inclusive, em várias entrevistas, né? Ele fala sobre isso, sobre o Ligeirinho. E era o apelido do Valério aí, Valério Ramos, grande Valério Ramos. Tá ligado com a gente, acompanhando aqui no nosso futebol. Hoje em dia tá com a barriguinha, meu irmão, arrumado. Bicho come. Mas na época era fininho, viu? Bom, confirmações aí na tela pra você. Saindo o João Lucas e o Antônio Vila. Aí você viu as entradas, né, do Guilherme Guedes e do Natan. São as duas mudanças aí do América no segundo tempo. Bom, teremos a última mudança do Baraúnas, né? Posicionado ali o Wester, me parece, para entrar no lugar do Léo Bahia. E o Wester é o tipo de jogador, o jogador que tem uma característica diferente, por exemplo, cabelo pintado de alguma cor, coloca uma faixa no braço. Pô, pro narrador é excelente, Matheus, você identifica rápido, né? Por exemplo, o Cleidson, o Cleilton, na verdade, no primeiro tempo, dava para identificar rápido. Por conta das características, né? É, mas às vezes é difícil. O Wester, né, fez um golaço contra o Força e Luz. Virou da ponta esquerda, puxou pra dentro, acertou aquele chamado pombo sem asa. Um belíssimo gol, uma alternativa de velocidade e que tem essa arma do chute de longa distância, né? É, e é bom jogador também o Wester, né? Acho que de repente poderia até ter entrado antes aí. Jovem jogador, 24 anos, né? É um cara que já é bem conhecido da torcida, foi importante na temporada passada na segunda divisão, marcou 3 gols. Enfim, vamos ver como é que ele vai se portar nessa reta final de segundo tempo. 33 minutos, 34 agora no relógio. Tem tempo ainda pela frente o Baraúnas para tentar correr atrás do prejuízo. O Mecão vai administrando essa grande vitória e vai carimbando a classificação para a decisão do primeiro turno. América que tem no meio de semana um compromisso contra o 13. Vai enfrentar o 13 de Campina Grande, o Galo da Borborema. Duelo entre Dragão e Galo. O quarto jogo do América, né, pela Copa do Nordeste na fase de grupos. Olha o Souza, toque por dentro. Já chamou do outro lado. Você viu ali o giro, né, na tentativa de ligação. Vamos ver esse chute de longe. Tentativa antes era do Rodriguinho, depois o arremate pelo lado direito, a bola acabou indo para fora. Você vai revendo, né, a tentativa do Norberto aí de fora da área. E a bola que acabou saindo à esquerda do gol do goleiro Edson. E já tem mais uma paralisação do José Nascimento. E o Marcelo Júnior tá caído ali fora, tá sentindo, hein? Não sei se foi trocar alguma chuteira, né? Me pareceu ele ter mais uma chuteira próximo dele. Acho que é isso que vai acontecer. Se fosse na Fórmula 1, né? Começa a chover, troca o pneu, né? O Matheus Raimundo. É, vai pro pneu de chuva, né? Se fosse o caso. Mas aí a gente continua vendo o atleta. Aí o Jean fazendo a abertura. Aí o Ketson. Manda um abraço pra galera do Alvirrubro Cast, né? Estão acompanhando com a gente aqui, participando. Obrigado aí pela audiência, parabéns aí pelo programa de vocês. Sucesso aqui, tô falando, ó, pós-jogo é com a gente. Um abraço pra galera do Alvirrubro Cast. E o Neto também tá por aqui. Aqui, ó, o Antônio Vila é joia da base do Botafogo, tá emprestado ao América. Obrigado pela informação aí, Neto. Obrigado pela participação. Tanto que ele tem opção de compra aí no final do contrato. Tá de olho aí, querendo a compra do Antônio Vila, o Neto.
Já tá tudo certo ali com o Marcelo Júnior. Agora com a chuteira raiz, hein? Chuteira na cor preta. No meu tempo, só tinha na cor preta. Quem conseguia uma vermelha, uma outra cor, era difícil, era caro, rapaz, na minha época. Aí, antigamente, a Diadora começou a trazer umas chuteiras assim, coloridas, mas aí, década de 90, né, meu irmão? Minha qualidade era só na chuteirinha preta mesmo, Matheus. É, mas você é um jogador raiz, vai só na chuteira preta. Barriga pra fora do calção, bem raiz, né? Olha a chegada por ali do Giovani. Traz pra perna direita, rolou pra entrada da área, ajeitou Juliano. Olha o Souza, pegou de canhota. A bola acabou indo pra fora. Foi de três dedos ali. O efeito acabou não sendo esperado. A bola acabou ficando de graça pro Baraúnas. Vamos rever aqui a jogada, ó. Um ajeitou ali com carinho pro Souza, que chegou, mas acabou pegando de três dedos. A bola pega esse efeito para fora, não acertou tão bem, cheio na bola. E aí, na sequência, ela acabou saindo, ó. O Ellison também que tá aqui com a gente, hein. Obrigado aí pela participação. O Wallace fazendo a abertura. Rapaz, que é isso, hein? Azedou a maionese da linha defensiva do Baraúnas. Vamos para 37,5. América 2, Baraúna 0. O América vai chegando à final do primeiro turno do Campeonato Potiguar. João Lucas estava posicionado por ali. Preferiu deixar para a chegada do Igor. Um detalhe para você, o Rodriguinho. Na verdade, ali quem apareceu para a cobrança foi o Guilherme Guedes. Aí pisa na bola o Natan. Deixa curtinho, Alan. Recomeçando com o Rafael Jansen. Foi o Gens, campeão da Copa Verde e campeão paraense pelo Remo. Norberto. Leandro. Fala, Matheus. Só uma correção aqui. O Norberto continua em campo. O Igor não entrou. Então o América fez as cinco alterações e naquela hora que o Igor foi anunciado, ele não entrou. Norberto segue em campo. É, ali quando eu falei Igor, na verdade era o Guilherme Guedes, né? Quem estava ali pelo lado esquerdo. Tá. Fiz a correção a tempo ali, mas realmente o Igor acabou não entrando. Aí o Matheus Ferreira, por isso só cinco mudanças no América, né? Aí o Guilherme Guedes, crescendo na esquerda novamente. Esse trabalho chegando até o Giovani, do Giovani um pouquinho mais atrás. Apareceu o Rodriguinho, Juliano, protegeu, tentou sair, girou, batendo pro Ferrugem. Vem na disputa por baixo, travou por ali o Matheus Ferreira. Olha a chegada do Wester. Coloca na frente pro Ferrugem. Que lançamento, hein? Posição legal, cima do Baraúnas. Deu um tapa na frente, vai ficar no mano a mano. Eis a proteção, tentou chegar, esperar alguém. O Calil Wester bate pro gol e o Renan Bragança bem posicionado. Fez a defesa. Respira aliviado o torcedor do América. Um gol do Baraúnas agora colocaria fogo no jogo. Mas estava bem atento ali para fazer a defesa o Renan Bragança. E o Wester também não pegou em cheio na bola, né? Faltou um pouco mais de força no chute. Mais uma vez o Guilherme Guedes ali posicionado. Oh, o Christian Pereira tá com a gente. Um abraço pro Christian. O Badim Moraes também falou que o América vai ser o campeão potiguar. Essa galera toda participando pelo nosso chat. Mas eu quero saber o principal. Já apertou o nosso like, já deixou aquele like, deu aquela curtida na transmissão? A gente tem a meta de 1000 likes aqui. Se chegarmos a 1000 likes no final da transmissão, eu vou cantar Tim Maia aqui, hein, Matheus Raimundo? Se chegarmos a 1000, hein? Se chegarmos a 1000 likes, vou cantar Tim Maia, hein? Então, ó, você que tá acompanhando aí, quer me ouvir cantando Tim Maia? Então, 1000 likes. Temos aí. O João vai trazer pra gente a quantidade de likes que nós temos nesse momento. E o público pagante, ó, 5.116, presente 5.217 nesse jogo aí entre América e Baraúnas. Então dá aquela força pra gente, larga o dedo no like. É importante ter a sua participação. É importante ter você aqui ligado na transmissão do nosso futebol. Temos 630 likes só. Pra cantar Tim Maia, você sabe, tem que bater 1000 ali, hein? Ah, se o mundo inteiro me pudesse ouvir. Só uma palhinha, uma degustação, hein, Matheus? Já sabe que vem, que vem pela frente, né? Boa! Agora, detalhando. Vai lá, Matheus. A gente vê agora realmente o Giovani mais centralizado e o Juliano flutuando.
pelo lado direito de ataque do América. Então, se a gente for fazer um balanço do jogo de quem ocupou ali a faixa central, a gente começa com o Gustavo Henrique, primeiro tempo todo, depois o Mateuzinho, depois o Juliano e agora o Giovani. Quatro pessoas, quatro jogadores fizeram aquele papel de homem de referência lá, Marquinhos Santos, fazendo testes, né, aproveitando para rodar o elenco e ver o que, que ele pode fazer nos jogos da Copa do Nordeste, da Copa do Brasil, pensando em longo prazo também na Série D. Bom, a gente tá vendo a festa do torcedor alvirrubro na Arena das Dunas. Hoje domingo, né? Vai curtir um domingo ainda mais feliz o torcedor do América. Com essa garantia de estar na decisão do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Vai conseguindo uma vitória importantíssima. Os dois gols do Gustavo Henrique. Na abertura de lado. Ih, rapaz, não deu certo ali não. Acabou deixando aquela bola sair pelo lado de campo. Cobrou esse arremesso manual o João Henrique. Ferrugem. A bola do Ferrugem acabou escapando. Guilherme Guedes. Trabalhando o Matheus Ferreira. Centraliza com o Rodriguinho. Já partiu o Juliano. Levantamento para ele. Juliano. Lá pelo lado direito. Tentou evitar a saída. Não conseguiu. Né? Débora já está sinalizando ali. O tiro de meta vai ser cobrado pelo goleiro Edson. Mas foi um ótimo lançamento ali. Buscando o Juliano. Né? Se sai meio segundo antes, tinha dado certo. O professor Jorge Botelho está aqui com a gente. Grande professor Jorge, obrigado pela audiência. O Leon 7 está aqui também. Pablo Diego, rapaz. Inclusive a foto do Pablo Diego é a foto do escudo do América. Obrigado aí pela audiência. Sou eu, Leandro Mamute, por aqui. E o Matheus Aimundo, né, nessa transmissão. Pois dá aquela moral lá no Instagram, né? Arroba Leandro Mamute. E o Matheus Aimundo vai trazer o arroba dele aí também. Arroba Matheus com TH, Raimundo com Y, underline. Matheus com TH, Raimundo com Y, underline. Esse Raimundo aí é homenagem a Raimundo Fagner? Não, não, é de família mesmo. Agora detalhe, né? Pablo Diego é o nome do jogador do Sport. Será que é ele que tá na audiência? Pô, não sei, será que é? Um abraço pro Pablo Diego aí. Pensei que você ia falar o Pablo da Rocha. Estou indo embora. A mala já está lá fora. É coisa boa. Restinho de domingo eu vi um papo tomar homem, Matheus. É nóis, hein? Aí você vai vendo o Renan Bragança. Esperando ali alguém aparecer. O Matheus Ferreira de primeiro toque do Souza. A bola acabou tocando na mão do jogador Rodriguinho ali do América, né? A falta foi marcada pela arbitragem. Vai cobrar o Baraunas. Vai cobrar o Leão. Você vai revendo que realmente toca na mão esquerda do Rodriguinho. Ó, já largou o dedo no like, hein? Tô esperando você dar aquela moral pra gente. Então deixe seu like na transmissão. Eu pisou nessa bola ali o Giovani, mas não tá valendo mais nada. O nosso João do Samba aqui, o nosso coordenador, tá falando que o Pablo Diego, que é o do esporte, é o Diego com Y. Igual o teu Raimundo, não é com Y. O Diego dele é com Y também. Então não é esse, beleza, não. Ele já falou aqui. E ele já falou: sou não, não sou não. Oh, valeu, valeu, Pablo, obrigado. Diego, de qualquer forma, o que não é o do esporte. Valeu, Pablo. Vem cobrança do Baraunas, posicionado Marcelo Júnior. Aí na beira do gramado ali, você tá vendo o Marquinhos Santos também. Marcelo Júnior na bola, na canhota. Levantamento pro meio da área, subiu mais alta a defesa do América. Tentativa do Wester. Tentou meter um Oliver Tsubasa ali, o Wester, mas acabou colocando essa bola para fora. É tiro de meta para o Renan Bragança. Mais 5 minutos para terminar o jogo na Arena das Dunas. Está de bom tamanho 5 minutos, Matheus? Ou você daria mais? Não, está de bom tamanho. Todas as alterações dos dois lados foram feitas. O Potiguar acabou fazendo 4 no intervalo. Um jogo sem tantas faltas, sem ser tão duro, não é um jogo violento, então só pelas interrupções das substituições mesmo tá de bom tamanho. Tá certo aí, Matheus, então tá de bom tamanho só 5 minutos aí nessa reta final. O América com 2 gols de Gustavo Henrique, mas chegando na decisão do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Renan Bragança de canhota vai fazendo a abertura pelo lado direito, tentativa do América de sair do seu campo de defesa. Rodriguinho centraliza com Matheus Ferreira. Tem jogador do Baraúna já andando em campo, né? Já entregando os pontos por ali. Aí veio por baixo, Marcelo Júnior deu uma balançada, mas
A marcação veio firme ali em cima dele, né, do Guilherme Guedes. E a falta foi marcada favorecendo o Baraúnas. Vai esperando, vai ajeitando, tá ali o Marcelo Júnior, né, tentando ajeitar essa bola. O Juliano tá próximo dele. Juliano é outro que tá na primeira temporada dele aí no América, tá chegando no décimo jogo. Hoje estava no Ercílio Luz na temporada passada, né? Defendeu o Ercílio e defendeu também o Concórdia na temporada passada. É outro com experiência internacional aí, o Juliano. Jogou em Portugal, jogou na Coreia do Sul. Autorizado o Marcelo Júnior. Para soltar a bomba o Marcelo Júnior. Colocou por cima do gol do Renan Bragança. Tentou surpreender, mas faltou um pouquinho mais ali de precisão e a bola acabou indo para fora. Você vai revendo, né? A cobrança do número 7 do Leão. Leão vai se despedindo das semifinais do Campeonato Potiguar e já virando, né, os seus holofotes para o segundo turno da competição. Giovani. Bom levantamento do Giovani. Se manda o América. Rodriguinho, cara a cara, bateu! Tá lá dentro! Gol! É do América! É dele! Rodriguinho! Pra fechar o placar na Arena das Dunas. Para classificar ainda mais o Dagrão, para a decisão do Campeonato Potiguar. Rodriguinho, número 16, na repetição para você. O passe primoroso do Giovani, o Rodriguinho ajeitou com a cabeça. Colocou lá na frente, tirou do goleiro e foi para a galera. O América amplia na Arena das Dunas. É o Dragão, é o Mecão. 3-0, Matheus. Para além dos gols, Leandro, a gente tem que falar das assistências do América hoje. Primeiro no segundo gol do Mateuzinho, né? Aquela fatiada para a cabeçada do Gustavo Henrique. E agora o Giovani conseguindo achar ali o Rodriguinho, que ajeitou com a cabeça, finalizou. Muita frieza e tranquilidade na frente do goleiro, mas o passe do Giovani também valoroso. 3-0, um placar muito seguro, uma partida muito correta do América, não sofreu nenhum perigo. Baraúnas com muita dificuldade de saída de bola. Num primeiro tempo, a equipe da casa fez a pressão pós-perda, dificultou bastante a equipe visitante na recuperação rápida da posse, e o 3-0 mostra bem o que foi o jogo. 3-0 para o América. 2 de Gustavo Henrique. Rodriguinho fez o terceiro. E por aqui vamos entrar no minuto final. Você ligado nessa primeira transmissão do nosso futebol da história com o Campeonato Potiguar. Trazendo aí esse duelo interessantíssimo entre América e Baraúnas, que vai classificando o Mecão para a decisão do primeiro turno. Teremos América e ABC na decisão do primeiro turno, um grande clássico. Um duelo que com certeza terá fortes emoções. Olha o Alan, acabou deixando essa bola passar. Saiu do gol Renan Bragança, queria ali a falta. O jogador do Baraúnas era o Calil, foi quem caiu por ali. E aí o Rodriguinho já deu uma olhada para o seu relógio, José Nascimento. Isolou para frente, tentou ali na verdade esse lançamento, Souza. Matheus Ferreira, Souza. Agora vai só trocando o passe, vai cadenciando essa reta final, o América. Vai terminar a Arena das Dunas. No momento que aponta para o centro do gramado, o senhor José Nascimento. O América vence de maneira maiúscula o Baraúnas. O América carimba o passaporte para a decisão da final do primeiro turno. Com gols de Gustavo Henrique no primeiro tempo e Rodriguinho na etapa final. O América se consolida aí na decisão do primeiro turno, mantém a invencibilidade. E é claro, né? Agora volta os seus holofotes para o meio de semana. Tem duelo pela Copa do Nordeste, tem duelo com o 13 da Paraíba, mais um grande jogo que o torcedor alvirrubro pôde acompanhar aqui no nosso futebol, hein, Matheus? Sem dúvida, Leandro. Uma exibição muito segura do América na tarde e noite de hoje. No primeiro tempo, como a gente falava, usou bastante a pressão pós-perda, marcação em bloco médio-alto, recuperando a bola no campo de defesa do Baraúnas, impondo dificuldade para a equipe visitante sair para o jogo, poucas oportunidades
para o Leão tentar uma finalização na etapa inicial, principalmente só teve uma defesa do Renan Bragança. O América teve volume, teve mais posse de bola e não levou perigo nenhum. Conseguiu com o Gustavo Henrique 2 gols de cabeça nessa bola aérea que foi a principal arma ofensiva na etapa inicial, mas também a inversão de lado para buscar o Cauã Paixão livre pela direita. Atrai todo mundo para a esquerda, dando liberdade para o João Lucas sair um pouco mais para o jogo. Deixa o Norberto fixo como um zagueiro pelo lado direito. E aí, João Lucas e Mateuzinho na esquerda. Já na segunda etapa, a gente viu o América jogando mais com o regulamento embaixo do braço, usando bastante a posse de bola, valorizando isso. O Baraúnas veio com 4 alterações, até ganhou um pouco mais de espaço, mas mais por conta do América não ter voltado do intervalo com a mesma intensidade. E aí a equipe da casa foi coroada com o 3º gol do Rodriguinho já no final do jogo. Bom, não sei se a gente vai conseguir ouvir a Ana Carla aí entrevistando o Marcelo Júnior, né? Vamos tentar aí. É, acho que infelizmente a gente não vai conseguir essa entrevista, não. Bom, aí fica o detalhe para a gente melhorar na próxima transmissão aqui. Primeira transmissão, né, que estamos fazendo do Campeonato Potiguar. Lógico, é uma transmissão também com parcerias aí. E a gente não está recebendo o áudio da reportagem lá no gramado. E aí o Marcelo Júnior, que é filho do Marcelinho Paraíba, jogador utilizado no segundo tempo, entrou no intervalo, mas não conseguiu mudar esse panorama, né, pro Baraúnas no jogo. O Baraúnas produziu muito pouco. E a gente sabe, é uma diferença de investimento, uma diferença técnica ali em campo. E eu acho que a meta do Baraúnas, obviamente, é se manter na elite do futebol potiguar e, quem sabe, beliscar uma das vagas aí para a Série D no ano que vem, né, Matheus? Sem dúvida. Lembrando que o título do Campeonato Potiguar, ele dá uma vaga direta para a Copa do Nordeste, para a fase de grupos, mas, além disso, tem uma vaga que vai para o Potiguar melhor ranqueado. E tem mais uma vaga, né? São 2 vagas para a fase preliminar da Copa do Nordeste que podem ser oferecidas de acordo com o regulamento da competição. Então o Baraúnas tem que ficar de olho aí para fazer uma boa campanha e quem sabe beliscar essas competições nacionais para o ano que vem. Né, a gente tá tentando trazer os melhores momentos, né, do jogo para a galera acompanhar. Deixa eu antes agradecer a todo mundo aqui. Ah, então, os melhores momentos na tela, já começando com esse gol do Gustavo Henrique. Belo gol, né? E como é bom você ter um jogador com a qualidade do Souza na bola parada e ter um cara com presença diária como o Gustavo Henrique, né, Matheus? Ah, sem dúvida. E essa bola aérea do Gustavo Henrique foi fatal. Ele conseguiu aproveitar muito bem, consegue antecipar os zagueiros. A fatiada do Mateuzinho também, vamos lá, hein, Leandro? Pô, categoria. Aquela bola que não é força, né? Você dá o efeito, coloca um jeito na bola, ela vai viajando e chega à feição para ele só testar para o fundo do gol. Para mim, o lance mais bonito do jogo. Aí a gente vê que ele sai de trás e dá para usar a linha da grande área como referência. Ele tá na meia lua, o zagueiro tá pisando na linha, posição legal. E aí, outro bolão também do Giovani buscando o Rodriguinho, que vê o Edson saindo e ele tem a frieza de botar ali por cima, 3-0. Muito segura a exibição do América, não foi exigido defensivamente de forma muito intensa, então a equipe consegue, principalmente, Leandro, com a vitória, recuperar o mando de campo da final. Jogo único contra o ABC semana que vem na Arena das Dunas. O torcedor do América também celebra por isso. Aí então, ó, pra você os gols da vitória do América pra cima do Baraúnas. E assim a gente se despede agradecendo a enorme audiência e você que acompanhou, se emocionou, torceu aqui no nosso futebol. Fique ligado, segunda a sexta tem o nosso debate começando às 18 horas, às 6 da tarde, e falando bastante do futebol nordestino, inclusive do futebol potiguar, falando de Copa do Nordeste. Você cola com a gente para conferir de segunda a sexta o nosso debate. Estou indo nessa, Matheus, sempre um grande prazer, hein, meu irmão? Prazer é meu, Leandro. Grande abraço para você, para todo mundo que fez a transmissão junto com a gente. Uma boa noite e até a próxima. É isso. Beijo nas crianças, boa semana. E a gente se encontra com muito mais futebol aqui no canal que movimenta a sua paixão. Tchau, tchau.